Olá, boa noite a todos. Estamos ao vivo, começando nosso terceiro dia do Seminário Inversos. Bom, hoje nós temos a nossa mesa três professores, três especialistas, grandes colegas aí, vem desenvolvendo um trabalho sobre a poética clássica. E a gente propôs, então, como tema desse seminário, nessa mesa, a poética clássica e as práticas musicais de tradução performática. Né? A mediação hoje será feita pelo Pietro. Estamos aqui, então, para iniciar os trabalhos. Queria agradecer muitíssimo a presença de todos que estão aí assistindo no YouTube e todo o apoio que vocês puderem deixar aí. Por favor, manifestem-se no chat, tá bom? Depois a gente vai abrir para perguntas. Mas antes de eu passar a palavra, eu preciso fazer alguns agradecimentos, preciso fazer uma fala mais institucional, que a gente sempre tem feito, né? E lembrar que esse seminário ele vem acontecendo desde o dia 21, desde quarta-feira, né, dessa semana, e tivemos aí a presença de outros colegas, né, na primeira mesa, falando sobre a atualidade da canção, com Antônio Jardim, Eduardo Gato, Arthur Gouveia, a mediação do nosso vice-coordenador Paulo Sá. Na terceira mesa, nós falamos, na segunda mesa, perdão, falamos sobre a canção como conhecimento, da educação básica ao ensino superior, com o Wallace Pontes, o Fábio Frohnwein e o Anderson Carvalho, com a mediação da Zelma Zanibone. E hoje, então, temos nosso encerramento com chave de ouro, com esses três grandes colegas aqui que vão falar sobre o tema da poética clássica. Essa proposta de seminário, ela está conectada com um projeto de extensão comemorando a canção como reunião poética originária, que é um projeto de extensão da Universidade Federal do Rio de Janeiro, que teve como impulso inicial o projeto Música Surda, que foi um grupo criado pelo professor Antônio Jardim, que vem desde 2001, né? O grupo encerrou as suas atividades em 2018, e a gente aproveitou essa experiência e deu continuidade com o grupo UFRJ Inversos. Então, esse trabalho é um trabalho que descende desse gesto inaugural do professor Antônio Jardim, eu não posso deixar de dizer isso. E por que que eu estou dizendo isso? Porque já desde o início do trabalho, a gente teve sempre essa preocupação com a questão da poesia, né? Esse trabalho é um trabalho, esse trabalho que nós estamos fazendo aqui do projeto de extensão, comemorando a canção, é um trabalho que vem a partir da escuta da poesia, né, do texto, né, ouvir aquilo que a poesia já está dizendo como música para nós, né? Então, inicialmente nós fizemos isso com poesias em língua português, de língua portuguesa, né, literatura brasileira, literatura portuguesa. Então, musicamos Camões, Forbella Espanca, Drummond, Cecília Meirelles, muita coisa de Cecília foi musicado pelo Antônio, por alguns membros do trabalho anterior. E isso tudo foi registrado depois com o apoio da FAPERJ. E a gente vem trazendo, então, essa experiência de musicar, né, poesia, né? E isso, de alguma maneira, nos fez resgatar também poesias de outras culturas, né? De outras tradições, incluindo a tradição que vem do grego e do latim, né? Então, foi feito um trabalho, principalmente pelo professor Antônio Jardim, que tem formação em grego, né? De buscar traduções e buscar os próprios textos em grego e musicar esses textos, né? E a gente vem procurando dar continuidade a esse trabalho com as parcerias feitas, né? Com a parceria que foi feita, né, com o grupo Poêmata, que é coordenado pelo professor Fábio Frohnwein, né, e tem alguns alunos que participam, né, alunos de letras de latim e de grego, que vem se aproximando pouco a pouco desse trabalho musical que a gente procura desenvolver. Então, essa mesa de hoje é uma mesa que vai nos trazer bastante essa experiência, né, com o texto, de uma outra língua, mas que é uma referência para nós, né? E acho que a gente pode pensar juntos, né, até que ponto fazemos parte dessa tradição ou não fazemos parte dessa tradição.
até quando podemos negá-la ou afirmá-la. Eu quero agradecer muitíssimo, né, primeiro a presença de vocês aqui, professor Leonardo Antunes, Rodrigo Gonçalves, Guilherme Contígio e o Pietro Marchiori, que está mediando aqui, que é o nosso bolsista do grupo UFRJ Inversos. Esse grupo UFRJ Inversos, ele é apoiado pelo Fórum de Ciência e Cultura da UFRJ, através do Programa de Apoio às Artes do Fórum de Ciência e Cultura, né, que vem assim de forma incansável, lutando dentro da universidade para que a gente crie uma cultura de apoio às artes e à cultura, não só à ciência, né, que é óbvio que é fundamental que a gente tenha dentro da academia uma boa ciência sendo realizada, pesquisas, né, que são tão necessárias agora nesses tempos para nós, mas também a arte e a cultura precisam desse espaço, né, e desse incentivo. Então, o Fórum tem feito um trabalho pioneiro, né, a meu ver, dentro da universidade brasileira, que é criar um programa específico de fomento à arte e à cultura dentro da universidade, né? E eu agradeço muitíssimo as pessoas que hoje lá estão coordenando esse trabalho, né? Quero agradecer ao setor de comunicação da Escola de Música, a Márcia Carnaval, Francisco Ponte, que fizeram o trabalho de divulgação, Márcia, que fez a arte, né, para divulgação do nosso seminário. Quero agradecer também à equipe de bolsistas que tem contribuído muito nesse trabalho, que sem eles a gente não conseguiria realizar, né, que são alunos de graduação em música, bacharelado e licenciatura. Então, Caleb Moreira, Carol Fernandes, Isaac Newton Soares, Marcelo Né, Matheus Maciel, Miriam Valentim, Ian Camilo, Pedro Guian e o Pietro Marchiori, que está aqui presente, vai mediar essa mesa. Quero agradecer também a Zelma Zanigoni e o Arthur Gouveia, que são ex-alunos e fizeram a pós-graduação na Escola de Música. O Arthur ainda é doutorando lá e a Zelma fez o mestrado. E os ex-alunos que têm contribuído aí também para o nosso trabalho, porque eles deixam o projeto, mas continuam trabalhando, né, no projeto, né, mesmo sem bolsa, sem receberem nada, ficam conectados. Isso também nos dá muita alegria, né, essa possibilidade de permanência de ex-alunos. Quero agradecer também ao vice-coordenador, professor Paulo Sá, que tem dado também todo o apoio que esteve conosco na primeira mesa. E aí eu fico pensando assim, vou falar mais 2 minutos, vou passar a palavra para o Pietro, tá? Prometo a vocês que não vou me alongar. Eu vejo que a importância desses estudos, né, que a gente vem tratando aqui, do ponto de vista mais histórico e teórico, né, principalmente com a questão dos estudos clássicos, né, da antiguidade, das línguas, tem um total interesse para nós, do ponto de vista musical, também do aspecto da tradução, né, da problemática da tradução desses textos, né, precisam ser sempre traduzidos, né, porque a questão da tradução ela merece uma atualização, e eu vejo que vocês estão muito empenhados nisso. E a gente pensa também que essa tradução ela não é só a tradução do texto, ela é uma tradução também da musicalidade desse texto, né? Isso nos interessa bastante, né? Isso só para falar da questão musical, mas a gente poderia falar da questão do argumento, da trama, né? E de outras coisas que permanecem nas poéticas atuais, né? E eu fico pensando até que ponto esse clássico, esse erudito, esse arcaico, ele não é simplesmente uma relíquia do passado, mas ele é algo que permanece conosco como uma atualidade arcaica. A gente falou um pouco disso na primeira mesa, né? Eu vou insistir um pouco nesse termo. É uma atualidade arcaica, uma atualidade que principia, e principia não num passado que se esgotou, mas num passado que está presente, né? Então, isso para mim chama muita atenção e me dá muito interesse em estar próximo dessa discussão, né, em trazê-la realmente para dentro dos estudos acadêmicos, né, e parece que fica sempre naquele curso de história da música, né, aquele primeira história da música, que a gente fala da música antiga, né, aí a gente fala da música antiga assim projetando slide, né, como se fosse uma coisa assim que está lá no papel, tá no livro, né, e a gente fecha depois as páginas, o livro acabou, não se fala mais disso, né, morreu ali. Não me parece que seja isso. A verdade histórica, né, dessas músicas, ela é tão presente quanto, ela está tão presente na nossa poética atual, por exemplo, na canção. Será que a gente poderia reconhecer isso?
na canção popular, na canção tradicional, né? Tenho certeza que vocês vão poder falar bem disso, né? E com essa experiência de não sei se seria um resgate ou uma manifestação daquilo que já está aqui conosco, mas simplesmente um desvelamento daquilo que parece que está velado por camadas, né, de uma historiografia, né, que vai se canonizando, né, como se a gente tivesse que ler sempre os clássicos a partir de um cânone anterior, como se a gente não pudesse relê-los hoje a partir da nossa perspectiva histórica, né, e vejo como se poderíamos alcançar experiências para revelar novas possibilidades dessas obras da antiguidade, né? Aí ficam essas questões, eu vou parar por aqui e agradecer muitíssimo para que vocês deem continuidade. Pietro, com você. Boa noite a todos. Antes de qualquer coisa, eu queria agradecer muito sinceramente ao professor Celso e aos outros integrantes do grupo por me darem a oportunidade de estar aqui mediando essa mesa hoje, de sumo interesse e valor para mim. E agradecer imensamente aos convidados que toparam o convite, cederam seu tempo e estão aqui com um sorriso no rosto conversando com a gente. E o que eu tenho para dizer, para introduzir a mesa, vem muito ao encontro do que o professor Celso estava falando. É só para explicar como que surgiu a ideia desta mesa, dentre todas as outras temáticas possíveis, e o que ela tem a ver com o Inversos. Essa mesa, então, ela surgiu a partir do que a poética clássica tem a ver com o Inversos, que é tudo. O que a poética clássica e a tradução musical, tradução performática de poesia clássica tem a ver com o nosso projeto? Tem tudo a ver. Por quê? Bom, a gente começou a se envolver com poesia clássica ao longo de muito tempo, como o professor Celso estava dizendo, através da tradução de textos gregos, e recentemente a gente pôde trabalhar com tradução e musicalização de textos latinos, através da nossa parceria com o projeto Poêmata, que quem estava assistindo à mesa ontem pôde ter algum contato, pela qual a gente musicalizou um poema de Catulo e agora está finalizando a musicalização de um poema de Horácio, os dois respectivamente traduzidos e musicalização iniciada pelo professor Fábio e pelo Wallace, nossos parceiros. Então, isso envolveu o Inversos até bastante com a poesia clássica, apesar de não ser o foco do grupo. E assim como o poema tem o Inversos, tem outros grupos e outros profissionais e pesquisadores trabalhando na musicalização de poesia clássica, recentemente no Brasil. E a nossa interação com eles é muito interessante para nós e para a nossa contribuição enquanto projeto de extensão da UFRJ. Por quê? Porque os objetivos do Inversos, o principal objetivo do Inversos, é fazer o possível para difundir a canção enquanto realização cultural e reunião originária de música e poesia na academia e na comunidade. E por que reunião originária? Porque, como nós estávamos falando na primeira mesa e falamos desde o primeiro dia, tanto histórica quanto filosoficamente, a poesia é musical e a música é poética antes da poesia ser posta no papel e antes da música passar a não ter letra. Isso é visível nas mais diversas etnias, nas tradições populares das mais diversas etnias. Afinal, nenhuma cultura, nenhum povo sai por aí publicando poesia no papel, em verso livre, para as pessoas lerem em suas casas. Isso é um desenvolvimento que surge muito depois. Porque a poesia surge nos povos como uma tradição de canto, visando que sejam lembradas aquelas coisas que são importantes para esse povo. Essa é a parte do comemorando do nome do nosso projeto de extensão, comemorando a canção enquanto reunião poética originária. Comemorando no sentido de lembrar junto, co-traço, memorando.
E pelo menos para a gente no Ocidente, nessa realidade ocidental, Brasil, essa natureza da canção, embora nós a tenhamos perdido de vista, ela é muito visível na tradição greco-romana, greco-latina, porque nela a canção se desenvolveu e se alastrou muito enquanto poesia numa tradição cantada e recitada, e foi amplamente registrada. Portanto, a gente tem muita informação sobre essa tradição e ela veio a fundamentar a nossa cultura. Por isso, tendo havido iniciativas localizadas de recuperação ou reprodução desse aspecto oral e musical da poesia clássica no Ocidente e no Brasil, vem muito ao encontro do objetivo fundamental do Inversus, ter contato com essas iniciativas. Uma delas se deu com a gente, através dessa parceria. Nós não buscamos uma reprodução historicamente informada da música romana, mas eu penso que nós conseguimos resgatar a natureza musical da poesia. E por isso, o interesse do grupo em conhecer e conversar com esses profissionais e, eventualmente, desenvolver trabalhos em conjunto. E por isso nós convidamos hoje esses três professores, três pesquisadores que têm desenvolvido trabalhos interessantíssimos na musicalização de poesia clássica, com o objetivo de conhecer mais sobre o trabalho deles, sobre como eles se envolveram com a musicalização de poesia clássica, como eles veem que a tradução e musicalização dela pode nos proporcionar o conhecimento dessas culturas e, por extensão, da nossa própria, e como eles veem o desenvolvimento e futuro desse cenário no Brasil, entre outras coisas que eles certamente vão falar muito melhor do que eu. Eu posso compartilhar a tela agora para falar um pouquinho de cada um deles? Presumo que estejam vendo a minha tela. Bom, se ninguém disse que não, então estão vendo, vou seguir. Então, o professor Leonardo Antunes, nascido em São Paulo em 83, é poeta, tradutor e professor de língua e literatura grega na Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Ele é autor de Lícidas, publicado em 2019 pela Zuca, e de João e Maria, Dúplice Coroa de Sonetos Fúnebres, publicado em 2017, editora Patuá. Ele é tradutor do Édipo Tirano de Sófocles e atualmente se dedica à tradução da a traduções da Ilíada, de Homero e Antígona de Sófocles. Professor Guilherme Gontijo Flores é poeta, tradutor e professor de latim nos cursos de letras da Universidade Federal do Paraná. É autor dos poemas de Carvão Capim e Todos os Nomes que Talvez Tivéssemos, e do romance História de Joia. Entre outros, publicou também os ensaios Algo Infiel, em parceria com Rodrigo Tadeu Gonçalves, e A Mulher Ventriloquada. Traduziu A Anatomia da Melancolia de Robert Burton, Elegias de Sexto Propércio, Safo Fragmentos Completos, Epigramas de Calímaco e A Arte Poética de Horácio, mais recentemente, entre outros. É coeditor do blog revista Escamandro e membro fundador do grupo Pecora Louca, dedicado à tradução em performance, e ou em performance. E o professor Rodrigo Tadeu Gonçalves, por fim, é professor também da Universidade Federal do Paraná, é editor e tradutor e poeta. Publicou em parceria com Guilherme Gontijo Flores o livro Algo Infiel, Corpo, Performance e Tradução. E também com Flores fundou em 2015 o coletivo Pecora Louca, que mistura poesia, tradução e música. Fundou recentemente o podcast de clássicos Poesia e Tradução Alia, cujo endereço é este que vocês veem, aliaclássica.com. É isto. De minha parte, eu gostaria agora de passar a palavra para o professor Antunes, para que ele possa nos contar tudo isso que a gente gostaria de saber sobre o seu trabalho. Muito obrigado. Muito obrigado, Pietro. Muito obrigado, Celso.
É uma alegria poder participar desse evento com vocês e rever amigos tão queridos, o Guilherme, o Rodrigo, pessoas que eu estimo enormemente. E estar aqui com vocês, para mim, é uma alegria maior ainda, porque eu me sinto, de certa forma, validado nas coisas que eu faço. Confesso que sou bem inseguro com os meus projetos musicais. E vocês que são da música e estão ouvindo e estão falando que tem algum valor isso, me deixa realmente muito feliz. E, em primeiro lugar, eu queria parabenizar vocês pela essa iniciativa e comemorar que a gente pode ter esse tipo de iniciativa hoje em dia, em uma atmosfera tão acolhedora e respeitosa um com o trabalho do outro, algo que para mim. Pelo no percurso em que eu estabeleci, me demorou para eu conseguir encontrar isso e conseguir entender que isso existe mesmo. Quando eu comecei meus estudos, a atmosfera na academia era outra, e eu fico muito feliz que hoje em dia a gente tenha outra relação uns com os outros. Eu lembro que na graduação, no pós, a relação que eu via entre os colegas era de competição e de autodestruição uns dos outros, assim, de uma forma bastante horrível, assim, parecia um livre mercado dentro da própria universidade. Do tipo, se eu assumir que o seu trabalho é bom, o meu trabalho está imediatamente invalidado, é ruim, então eu preciso o tempo inteiro destruir o trabalho de todo mundo para o meu poder ser bom. E, felizmente, esse tipo de mentalidade, hoje em dia, tem se mostrado cada vez menos predominante dentro da academia brasileira, e o que é uma alegria para mim, ainda que haja uma figura ou outra que insiste em tentar destruir os outros para poder se autopromover, eu acho que é uma exceção, e de modo geral as pessoas têm tido essa postura muito mais louvável de diálogo, de respeito mútuo, de compreender que ninguém é dono da verdade, tanto mais sobre um assunto tão incerto, tão subjetivo como esse da canção, da música. A gente só tem a lucrar olhando um trabalho do outro e vendo que são abordagens distintas, igualmente válidas, que trazem novos olhares para esse mesmo objeto, mostrando como ele pode ser multifacetado. Então, é isso que isso é algo que realmente eu gostaria muito de comemorar e agradecer. Foi algo que demorou até para eu acreditar que existisse. Rodrigo e o Guilherme são pessoas extremamente gentis e acolhedoras, e demorou até para eu acreditar que isso realmente existia, que eles não estavam só sacanagem comigo, a qualquer momento iam me puxar o tapete, ele e outros colegas tendo da mesma gentileza que eles. Mas são pessoas realmente maravilhosas, assim como vocês dois, Celso, Pietro e os demais colegas da UFRJ com quem tenho tido contato, pessoal da UF também, tem sido uma alegria poder conversar com vocês e trocar experiências, ver o que vocês têm feito, trabalho belíssimo. Porque, como eu disse, no início não era assim, né? No início era tudo muito diferente, pelo menos da minha instituição, da onde eu vim, era muito diferente lá na USP. A gente não tinha essas liberdades, né? Eu entrei em 2001 na universidade, e o primeiro ano era ciclo básico em letras, né? E no segundo ano a gente escolhia habilitação. Eu fui para o grego, depois de me fascinar pelos estudos clássicos, tendo aula com o Zé Eduardo Lohner e a Adriane Silva Duarte, que me fizeram ficar apaixonado pelos estudos clássicos. Decidi que ia para o grego e nas férias, do primeiro para o segundo ano, em preparação para começar os estudos de grego, eu fui lá na livraria e comprei a Ilíada do Haroldo, que tinha recém saído. Comprei um dicionário que no final descobri que era grego moderno. Também não tinha muito recurso naquela época, né? Você ia na livraria, não tinha muita coisa. E aí fiquei nas férias tentando decifrar aquilo lá, ver se eu conseguia ler alguma coisa sozinho, e óbvio que não descobri. E aos poucos também fui procurando na internet uma coisa ou outra, e cheguei assim, cheio de vontade para estudar grego no segundo ano, e encantado com essa visão da poesia antiga, de como aquilo podia soar.
E procurando na internet, cheguei a conhecer algumas coisas que me interessaram muito, o trabalho do Ioannidis Nikolaos, um grego radicado na Inglaterra, e o do Stephen Hegel, o Homeric Singing, que foram os dois trabalhos que eu encontrei. E era, acho que era tudo que existia assim, sobre esse assunto na internet da 2002. E, entusiasmado com isso, eu perguntei para os meus professores se eles sabiam alguma coisa, se eles se interessavam sobre esse assunto. Ninguém se interessava muito. A professora Paula da Cunha Corrêa tinha feito um mestrado a respeito de harmonia, né, mas não se aventurava muito nesse terreno prático, assim, de tentar musicar. Ninguém fazia nada nesse sentido, assim, naquela época. E também ninguém parecia estar muito disposto a investir nisso daí. Eu fui fazendo meio que por conta, assim, brincando com a ideia. Até que eu conheci o Marcelo Tapia, por intermédio do professor Breno Sebastiani, que também estava se aventurando em música antiga. Ele me apresentou o trabalho do Gregório Paniagua, e aquilo para mim foi um divisor de águas, né? Poder ver que existia mais gente no mundo trabalhando com isso, olhando as notações musicais antigas, tentando fazer um trabalho de reconstrução, e ao mesmo tempo também tendo liberdade para fazer aquilo que a gente bem quisesse com essa poesia, né? Afinal de contas, ela está aí para a gente aproveitá-la e usufruir dela do jeito que a gente quiser, né? A gente não precisa ficar se podando tanto, ainda que haja sempre, como o professor Celso falou, alguns interessados em tentar policiar a forma correta da gente receber os clássicos, receber as obras do passado, porque existe poder nisso, né? Você dominar o imaginário dos outros, delimitar o que é válido, o que não é válido, mesmo numa coisa aparentemente banal, como poesia, parece uma coisa de perfumaria, uma coisa que não vai ter influência na sua vida, mas é uma coisa extremamente poderosa você ter controle do imaginário das pessoas. Enfim, tudo isso para dizer que no último ano de graduação, um outro momento fundamental para mim foi um curso de tradução que eu fiz com o professor André Malta, que nos deu muita liberdade assim, de traduzir como a gente quisesse e de comparar traduções, sim, não para destruí-las e dizer essa é a melhor ou aquela é pior, e sim para ver, vamos ver essas traduções, vamos ver o que os poetas tentaram fazer, o que esses tradutores tentaram fazer, qual que era a intenção deles aqui, com que eles estão mexendo, como eles resolveram os problemas, e o que tem de legal em cada uma. E para mim aquilo foi também um divisor de águas, porque era uma abordagem diferente, né? Até aquele momento, tudo que eu ouvia é, leia aquela tradução, porque aquela é a melhor, aquela outra não presta, não leia essa tradução. Se você leu essa tradução, a gente vai te ridicularizar, você não merece nossa atenção, e é isso. Mas naquele momento o André me mostrou uma outra abordagem. Olha, cada tradução está trazendo um olhar diferente para esse poema, e todos têm alguma coisa de legal que a gente pode encontrar aqui. A gente não precisa se limitar a uma. E acho que foi o primeiro momento em que eu tive contato com essa visão diferente assim, de lidar com o texto e com o nosso trabalho. E, a partir disso, eu fiquei super empolgado e falei para ele do Ioannidis Nikolaos, do projeto dele de musicalização da poesia antiga, e perguntei se eu podia apresentar para a classe, eu ia cantar poema que ele musicou, que era a Ode Anacreôntica 23, se não me engano, e também numa tradução que eu ia fazer para caber em cima ali daquela melodia. E ele falou que tudo bem, né, podia. E foi o que eu fiz, eu traduzi e cantei lá na hora, foi legal, usando a melodia do Ioannidis, né? Mas eu achava que era muito, muito contente aquela melodia para aquele poema, que eu achava que tinha que ter uma pegada mais depressiva, assim, uma coisa mais ultra-romântica. Então eu peguei e fiz a minha própria versão, um amigo meu me ajudou, a gente colocou no violão, e já no mestrado, no final do primeiro ano, eu apresentei junto com o Marcelo Tapia num seminário de estudos clássicos que teve lá na USP,
a convite do Breno novamente. E foi muito legal, todo mundo gostou muito, assim, de modo geral, na plateia, mas, ao mesmo tempo, houve gente que eu vi na plateia nitidamente perturbada, assim, aborrecida que aquilo estava acontecendo naquele ambiente. E depois me falaram que tinha tido gente que tinha falado que era um absurdo aquilo lá, mas de onde esse cara está fazendo isso? Que fundamento que tem isso? Qual o sentido disso? Gente que estava incomodada que aquilo estivesse acontecendo. E a coisa, infelizmente, não ficou só nisso, né? Eu tive muita dificuldade de conseguir bolsa, não consegui no mestrado nem no doutorado. A FAPESP me negou bolsas duas vezes e o parecerista, as duas vezes, me disse: quem é você para musicar essa poesia antiga? Que credencial você tem como músico? O que você está fazendo? Qual o sentido disso? E também dentro da universidade, alguns professores foram super animadores, assim, incentivaram, mas sempre me dando algum toque, assim, olha, eu achei empolgante, fiquei muito entusiasmado com o seu trabalho, um professor uma vez me disse, fui até comentar com os meus colegas, olha que legal que o Leonardo está fazendo. E aí o meu colega me falou, mas qual é a relevância disso? Foi o que ele perguntou para o meu professor. E aí meu professor me contou isso e deu uma risadinha, assim. Não soube responder para ele, então você pensa a respeito disso. E eu fiquei sem chão nesse momento, né? E aí depois as bolsas negadas, porque aquilo era um projeto que não era acadêmico, eu passei, fiz no mestrado só traduções, então, e deixei a parte musical de lado, como um trabalho meio que eu escondi ali, porque tinha vergonha, qual que era a relevância daquilo, sei lá, que credencial que eu tenho, nenhuma. No doutorado, a mesma coisa, eu fui traduzir Píndaro, fiz uma tradução rítmica, também no mestrado, no doutorado, e me ative a esse ponto, assim, eu vou fazer a tradução que eu usaria para musicar, mas não vou musicar, ou se eu musicar, não vou mostrar, vou deixar para mim mesmo, porque estou inseguro com esse negócio. E aí, ao longo do mestrado, doutorado, eu fui ficando um pouco mais, me sentindo um pouco mais confiante com isso, e comecei a musicar Safo também, ali em 2011. E aí uma coisa levou a outra, fui musicando mais anacreônticas, as aulas anacreônticas, e a coisa foi dando certo. Quando eu entrei aqui no concurso para professor em Porto Alegre, daí eu falei, bom, agora eu não devo mais nada a ninguém, eu vou fazer o que eu quero. E passei a mostrar mais o que eu estava fazendo, no canal do YouTube passei a colocar mais coisa, e o Rodrigo e Guilherme, nessa época a gente começou a ter contato, eles foram super incentivadores e bacanas, me deram muita energia para seguir nesse caminho, que talvez eu tivesse abandonado se não fosse por eles, tudo que eles me ajudaram, e também depois um trabalho de parceria, de trocar ideia, de mostrar um ao outro o que a gente tem feito, tem sido muito bom isso tudo. Mas eu fiquei com essa pergunta na minha cabeça, né? Qual é a relevância de fazer esse trabalho? E acho que isso talvez vá um pouco ao encontro do que o Celso e o Pietro falaram de início, né? Qual que é a relevância do que a gente está fazendo? Eu sei qual é a relevância desse trabalho para mim, eu sei intimamente qual que é a minha relação com esses poemas e o que eu estou mobilizando dentro do meu ser quando eu estou lidando com isso e musicando esses poemas, cantando esses poemas, apresentando esses poemas para as pessoas, esses resquícios de um passado tão remoto, coisas que uma civilização 2.500 anos ou mais fez, uma civilização da qual, de certa forma, em certa medida, nós viemos, e se não viemos de forma genética, de forma que diz respeito ao nosso imaginário, certamente eles definiram muito do que a gente é hoje em dia. Então, eu sei qual que é o valor disso e qual que é a relevância disso para mim, e sinto qual que é a relevância disso para as pessoas também. As pessoas se emocionam, ficam muito felizes de conhecer, ficam muito cativadas,
a gente acaba conseguindo trazer muitas pessoas para o grego, para a literatura clássica, por conta desse trabalho, porque ele é acessível, ele cria uma ponte para as pessoas, faz com que as pessoas vejam que esse texto antigo não está distante delas, não tem. Ela está distante no tempo, não é uma coisa lá para trás, mas não está distante no que eles podem dizer para a gente. E o que eles podem dizer para a gente certamente não é a mesma coisa que eles podiam dizer para o pessoal lá no passado, mas isso não é também um problema. É claro que é muito importante a gente fazer o trabalho arqueológico, o trabalho histórico, de entender qual que era a ocasião de performance desses poemas, qual que era a função social deles, qual que era o sentido que eles tinham para essa cultura antiga. Tudo isso serve, como o Guilherme muito bem põe na Mulher Ventrilocada, como um horizonte para a gente, do qual a gente pode se mirar para alçar voos maiores, se for o caso, né? Serve como inspiração e como diálogo, assim, numa fusão de horizontes possíveis do que a gente vai fazer. Então, para mim, essa relevância é muito clara, apesar de não ser muito fácil de ser defendida e de ser explicada para as pessoas, mas eu acho que a tradução rítmica, que acaba sendo quase intercambiável com a tradução musical, eu acho que a tradução rítmica tem um valor muito, eu diria até científico quase, porque é um tipo de tradução que oferece uma baliza muito clara para a gente avaliar o quão bem sucedida ela foi. Se a gente fala, fiz uma tradução poética, o que significa isso? Né? O que significa poético? A bem dizer, não significa nada. O sujeito fez uma tradução, ele achou bonita, ele disse que é poética, mas todo mundo acha que a sua tradução é bonita. Ninguém faz uma tradução e diz, fiz uma tradução mais feia que eu podia fazer. Ninguém faz isso. Você faz uma tradução procurando as melhores palavras que você conhece, que vão exprimir mais corretamente lá o sentido que você acha que deve ter o poema, ou o som que ele deve ter, ou o andamento que ele deve ter. Todo mundo acha que a sua tradução é poética. Então, isso não nos dá elementos suficientes por si só para julgar o quão bem-sucedida uma tradução foi. Mas a tradução rítmica, apoiada no andamento do texto de partida, que tenta emular esse andamento de alguma forma, ou fazer com que as palavras do português caibam no andamento daquele ritmo em grego, em latim, ou em que seja, isso cria uma baliza muito clara, né, do que a gente pode usar para testar essa tradução. Nesse sentido, ela, a meu ver, em termos acadêmicos, assim, em termos de validade, né, qual que é a relevância disso, qual que é a validade disso, acho que a gente tem que defender a validade, a relevância desse trabalho, simplesmente porque, objetivamente, ele é muito claro em seus objetivos e nos dados que ele oferece para a gente poder medir o seu grau de sucesso. Mas, claro, sem deixar de lado a parte um pouco mais, digamos, espiritual, muito entre aspas, da coisa. E era basicamente isso que eu tinha para falar hoje. Acho que já estou fechando os 20 minutos, se não estou calculando errado aqui. Pietro pode me corrigir. Tem mais uns dois. Mais uns dois minutos, né? Então, basicamente era isso que eu tinha para dizer. Meus trabalhos estão no YouTube, vocês podem acessar lá o meu canal, Leonardo Antunes. Vão encontrar tudo que eu tenho feito por lá, em parceria principalmente com o Bruno Palavro, meu orientando, mestrando, que está fazendo uma tradução completa de Hesíodo e musicando partes disso também, de forma espetacular. A gente tem um projeto conjunto, a ideia, a nossa banda, por enquanto de dois, mas há outros integrantes que gostariam de participar e não participaram ainda efetivamente de forma mais intensa por conta da pandemia que limitou as nossas possibilidades. Enfim, lá no YouTube tem muitas traduções musicadas da Safo, Anacreonte, Homero e outros trabalhos. Como o Pietro mencionou, atualmente estou terminando de traduzir a Ilíada, faltam exatamente 1.201 versos agora, com o que eu traduzi hoje, e também estou traduzindo a Antígona,
estou no verso 525 agora, falta aí uns 800 ou coisa assim. Tinha jurado que não faria mais tradução rítmica de poesia lírica, coral, assim, complexa, porque é um pouco enlouquecedor, mas eis-me aqui de novo, fazendo esse trabalho com o antigo, não estou traduzindo ritmicamente os coros, mas dessa vez não quero musicar, vou oferecer para alguém fazer esse trabalho, de repente o Pietro e o Celso, quem sabe eles não aceitam, já estou jogando convite aqui ao vivo, publicamente, para também ficar mais difícil deles dizerem não, quem sabe eles se animam de musicar os coros da antiga, né? Depois, muitíssimo obrigado pelo convite, foi uma honra participar aqui, conversar um pouquinho com vocês, espero depois poder falar um pouco mais também na parte das perguntas. Muito obrigado, professor Antunes. Se alguém tiver alguma pergunta para o professor, pode deixar aqui no chat, que eu anoto e pergunto no final. E agora eu vou passar, então, a palavra para o professor Flores, era, né? Que ia falar antes do professor Gonçalves. Não, era o contrário. O professor Gonçalves vai falar primeiro. Por favor, professor. Beleza, obrigado, gente. Eu também gostaria de agradecer pelo convite, porque especialmente o Celso, Pietro, Fábio também, Fábio Frovain, que falou ontem no evento, né, que é um nosso colega do Latim da UFRJ, que demonstraram interesse pelo nosso trabalho em diversas etapas e que tem produzido algumas coisas com uma qualidade muito superior àquela que a gente consegue fazer no nosso ambiente, né? Mas eu fiquei muito feliz com o convite para, enfim, para poder falar um pouco sobre de onde surge essa nossa ideia e por que que a gente continua sendo, pelo menos eu vejo o Leonardo e o Guilherme se profissionalizando cada vez mais nas suas capacidades musicais e performativas, mas eu continuo sendo essa tosquice que vocês vão ver, né? Mas acho interessante falar disso, porque é exatamente esse caráter que eu vou tentar mostrar, que é algo amador de propósito. Eu vejo o Bruno Palavro ali, tradutor maravilhoso de Hesíodo, falando que seria uma ótima ideia fazer uma tradução feia. A gente fez traduções musicadas feias, né, de propósito dos clássicos, e acho que dá para começar por aqui, para pensar um pouco nessa ideia de que o feio que a gente produz não é exatamente o feio esteticamente desagradável, mas é o feio cuja desagradabilidade estética funciona como um contraponto a essa necessidade de que toda vez que a gente fala de qualquer tipo de reconstrução musical de coisas antigas, algo ligeiramente cringe e brega e esquisito e meio floreado seja produzido, como se a gente tivesse como saber o que é a beleza da antiguidade, né? Então, assim, tentar fazer 100% exatamente como eles faziam, no limite é impossível, como todo mundo sabe, e muitas vezes acaba soando um pouco fora do gosto contemporâneo, do que a gente costuma ouvir, do que a gente costuma fazer. Então, assim, na nossa carreira, pelo menos eu, Guilherme e Leonardo, que temos falado e feito isso já há um bom tempo, as nossas preferências musicais, as nossas preferências estéticas e os nossos padrões do que a gente considera que seria interessante fazer com esses poemas acabam guiando muito mais o resultado do que uma baliza supostamente normativa e correta com relação a que escala que tem que ser, qual é o timbre da lira que a gente vai usar, que lira é essa? Essa é a do Apolo? Essa é a do Mercúrio? Essa não é, né? Então, o que a gente fez? Vou começar do começo. E, bom, eu já contei essa história em vários lugares, eu acho que não adianta também ficar repetindo muito, que eu não quero passar muito do tempo, sempre falo que eu não quero passar do tempo e eu passo, então, assim, hoje, de verdade, eu não vou passar. O que aconteceu para a gente chegar onde a gente chegou, na minha opinião? Eu comecei a dar aula de Língua e Literatura Latina em 2005, na UFPR, e lá para 2008, eu estou tentando lembrar da data, mas não consigo, numa disciplina de latim mais avançado, ou de crítica e prática de tradução, agora eu já não lembro mais, eu acho que era crítica e prática de tradução. Tinha um grupo grande de alunos, uns 10,
vários deles de habilitações de latim e grego e alguns outros não, com os quais eu combinei no começo de semestre alguma coisa do tipo, vamos estudar um pouco a tradução do Carlos Alberto Nunes para Eneida e para Homero e ver como que ele trabalha esse metro, porque eu acho que, em geral, as pessoas leem um pouco numa chave equivocada, né, o verso rítmico do Carlos Alberto Nunes, porque tradicionalmente se vê o verso do Nunes como um verso de 16 sílabas, com tônicas aqui e ali, etc., e eu ouvia muito mais esse verso como um verso com uma cadência datílica que tinha sido feito para ouvir, né, ou para ler em voz alta. Então, você tem lá, canta minha cólera, ó deusa funesta de Aquiles pelida, não é para ficar vendo se o acento está sempre na primeira, na quarta, na sétima. Não, é claramente uma sequência de tan, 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 tan. E aí basta você ler em voz alta, basta você ouvir para ver o que está acontecendo, né? Não é tão complicado assim. E daí você deriva toda a possibilidade de ouvir e escandir e pensar e até mesmo produzir poesia, não apenas nessa chave rítmica, mas nas chaves mais tradicionais, né? Para você saber o que é um bom decassílabo, você tem que ler bons decassílabos em voz alta e depois, cada vez mais, intuitivamente, começa a perceber o que é um bom decassílabo. Você não tem que ficar com um lápis na mão riscando em cima do verso. E aí, nesse grupo, eu propus estudar o verso do Nunes, estava bastante interessado nisso, uma tentativa de recuperar um pouco a reputação dele como um grande tradutor do século XX, que academicamente era ainda muito pouco explorado, muito pouco estudado, né? E para esse grupo de alunos eu propus fazer um trecho do livro 10 das Metamorfoses, o trecho do Orfeu, e reescrever, quer dizer, fazer uma tradução usando aquele método do Carlos Alberto Nunes. Acho que foi a primeira vez que eu tentei fazer alguma coisa desse tipo. Depois, assim, olhando traduções e produções pessoais bem horrorosas, de uma fase de graduação, até pré-graduação, eu vejo que eu tinha umas traduções do Poe, que eu tentava fazer também rítmicas, e eu não sei por que exatamente que eu fui fazer isso. Em algum lugar apareceu essa obsessão de tentar ouvir o verso e tentar reproduzir nas traduções. Com esse grupo de alunos, eu percebi que era possível fazer isso mesmo sem ser poeta, mesmo sem ser expert, né? Tanto que a gente conseguiu fazer isso em grupo, e isso depois virou um artigo na revista Scientia Traductionis, da UFSC, está no meu academia.edu, vocês conseguem achar lá um texto que saiu em 2011, uma tradução coletiva das Metamorfoses, não sei o que, do Ovídio, e aí com esse trecho mais longo, tinha uns 300 versos, se eu não me engano, ou um pouco menos, não me lembro, o interesse continuou, né? Eu continuei pensando em modos de reproduzir esse exâmetro, até que alguns anos depois, durante um pós-doc em 2012 lá na França, eu conheci o grupo do Philippe Brunet, o Demodocus, num festival que eles fazem anualmente, com encenações de tragédia, em especial tragédias, mas também recitais com Homero e Lucrécio e uma série de outras coisas, e que eles fazem em cena e com música composta por eles mesmos, com figurino, máscara, uma série de coisas que eles fazem de acordo com, fundamentalmente, a partir do ritmo. Então, o que eles faziam é começar do ritmo através de uma tradução rítmica e dali produzir a performance. Então, danças ritmadas, música, máscara e gestual e todo o resto que ia junto partia dessa tradução rítmica, né? Aí eles estavam fazendo uma conversa sobre Homero em exâmetros e eu apresentei o que a gente tinha no Brasil. Eu não conhecia ninguém ali, mas eu cheguei e falei, olha, a gente também tem um tradutor no Brasil que faz, né, exâmetros vernáculos, que é o Carlos Alberto Nunes. E ele fez todo o Homero, fez o Virgílio, eles ficaram super interessados, eu comecei a conversar com eles a respeito, e me interessei pelo fato de que havia um certo renascimento das traduções emulativas, ou rítmicas, ou hexamétricas, em línguas vernáculas contemporaneamente. Então, havia traduções recém-publicadas para o italiano, para o francês, para o inglês, algumas um pouco mais antigas para o romeno, para o estoniano, e havia uma grande quantidade de traduções em hexâmetros, ou que tentavam emular hexâmetros, né, para além daquelas que são relativamente mais conhecidas no século XVIII para o alemão, e algumas também de períodos um pouco anteriores, até em francês, coisas que já havia, mas que as pessoas não estudavam muito, não conheciam muito.
Isso me empolgou de alguma maneira, né? Aquele grupo me instigou bastante. Um ano depois, 2013, eles vieram para o Brasil no MESBEC para fazer um recital completo. E aí a gente trouxe eles para Curitiba como parte dessa viagem também para Brasília. Eles acabaram vindo para cá para dar um mini curso de uma semana, fazer recitais aqui também. E a gente foi ficando cada vez mais empolgado, né? O Guilherme está lá também na UFPR desde 2008, e a gente trabalha juntos com muita coisa muito, muito proximamente, além de ser muito, muito amigos já há muito tempo. E aí a gente foi se empolgando com isso até o momento em que surgiu numa disciplina de novo, de latim mais avançado, surgiu a vontade de traduzir alguma coisa mais complicada do que um exâmetro. E aí eu tinha uns 5 alunos, se eu não me engano, chamei o Guilherme junto e falei, vamos pegar o Catulo 63, que é um poema de 93 versos com uma estrutura rítmica bem complicada, uma das mais difíceis de resolver, que é o chamado metro galiambo, né, que sobrou em latim, se eu não me engano, só no poema do Catulo, que é um metro longo, um metro com sequências difíceis, de longas e breves. Então, não sei se é o caso, eu vou só mostrar aqui rapidinho na tela o que a gente fez, ou como ele era, que fica mais fácil do que só explicar. Tá aí, né? Rapidinho, eu vou mostrar primeiro como que é a estrutura básica de um galiambo. Ele tem uma cesura fixa, ele, na verdade, é uma variação de dois dímetros jônicos anaclásticos, que é tan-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 tan. Tá, eu estou batendo aqui onde são as breves e as longas, né? Breve, breve, longa, breve, longa, breve, longa, longa, breve, breve, longa, breve, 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 e aí quatro breves e uma ânquips, ou uma tanto faz no final. A gente tentou traduzir assim porque esse era um poema que o grupo do Philippe Brunet tinha já traduzido para o francês e encenava nessa tradução rítmica para o francês com dança e com canto. Então, eles ensinavam tanto em latim quanto em francês. Daí a gente pensou, vamos tentar fazer uma tradução para o português também, e eventualmente a gente pode colocar a melodia que ele usa numa espécie de performance também com o latim, o francês e o português, inventar alguma coisa desse tipo. Aqui tem um exemplo do texto escandido em latim e da nossa tradução. Então, Dea magna, Dea cubebe, Dea domina dindumi, Procula mea tu osit furor omnis eradomo, alios aginquitatos, alios agerrabidos. E aí a gente traduziu como Deus amor se bebe, Deus a mãe, ó dindimeni, que a loucura toda esteja afastada da dama do lar, leva os outros incitados, leva os outros tão rápidos. E assim foi. O que a gente fez naquele momento foi uma tradução integral desse trecho, que está nesse artigo, que vocês podem encontrar também lá no meu academia.edu, que fica mais fácil de achar tudo junto, né? O grupo original era eu, o Guilherme, o Alexandre Kozer, que depois fez mestrado e doutorado na história, o Acácio Stocco, que fez graduação com a gente, Marina Groschok, que também depois seguiu o mestrado em letras clássicas e agora faz um doutorado em letras clássicas nos Estados Unidos, e o Rafael Papa Lautenschlager, que também perseguiu a carreira de classicista com a gente até o fim do doutorado em letras clássicas, que ele terminou recentemente, sob orientação do Guilherme. Então, esse grupo original se reuniu para fazer essa tradução, todo mundo junto, em sala, e aos poucos fazendo exercícios de dança, musicalização, ainda de um jeito muito tosco, muito mais amador do que a gente continua sendo. E originalmente a gente pensou em duas linhas melódicas para esse poema, uma delas que o Acácio compôs. O Acácio é músico de formação, e uma melodia que ficou muito bonita e que a gente usou por um tempo e continuou usando nessa música, e uma outra para um outro trecho, que é baseada na melodia original do Philippe Brunet. A gente, como grupo, apareceu naquele momento, né? A gente pensou, Pécora Louca, o nome vem do final de dois versos desse poema. São duas palavras que terminam versos e que não fazem um sintagma, elas não significam nada juntas. Elas são só dois fins de verso que a gente achou que soam bem. Soava legal, porque tem uma coisa meio de pécora
como gado e louca, locais, mas ao mesmo tempo louca, sou em português, louca, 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 pécora louca, todo mundo louco, é o que a gente achava que a gente é, e é o que a gente é até hoje, né? O pécora louca passou a existir ali, e só virou uma banda de verdade quando a gente se deu conta de que as nossas capacidades de dança e encenação eram muito mais vergonhosas do que as nossas capacidades musicais. Daí a gente resolveu que a gente devia assumir o nosso lado meio punk, meio... que é isso, né? É uma banda lo-fi de... Como é que a gente definia? Tinha muitas definições de afro-punk, neoclássico, é uma coisa meio assim, tá? Todo mundo com formação diferente, alguns dos músicos, algumas das pessoas na banda com formação musical bastante profissional, como o caso do Bernardo Brandão, da Luciane Mendes e os dois Guilhermes, né, o Guilherme Flores e o Guilherme Bernardes, que são... O Guilherme Flores já teve várias bandas e continua gravando, ele vai mostrar o que ele está fazendo hoje em dia. E o que menos tem capacidade musical, mas mais tem cara de pau, sou eu, que estava lá, então, fazendo coisas do tipo, vamos inventar alguma coisa. Então, eu vou mostrar mais dois experimentos que a gente fez para encerrar, porque eu prefiro dar mais tempo para a gente conversar, que foram acontecendo com o tempo, né? O primeiro experimento era uma tradução do Cthulhu 8, que a gente fazia, acho uma tradução que eu fiz junto com o Guilherme, e que nós temos um comentário ali do Wallace, depois a gente vê. Uma tradução que a gente fez do Cthulhu 8 e que eu acho que numa das ocasiões, na ocasião em que a gente percebeu que a gente era banda, que era quando a gente estava falando com estudantes de ensino médio durante a greve estudantil de 2018, se eu não estou enganado agora, a gente foi visitar uma escola para conversar com eles, apresentar nosso trabalho, ouvir o que eles estavam sentindo e vivendo, como é que estava sendo aquela situação, e no fim das contas, depois de perceber que eles não estavam entendendo muito bem o que era exatamente o que a gente estava fazendo, a gente resolveu fazer esse Cthulhu 8 de um jeito mais gritaria e batuque. A gente começou a batucar e gritar, e aí surgiu isso que eu vou apresentar agora para vocês, que sempre foi a menina dos olhos da minha participação no Pécora, que é a minha versão meio death metal do Cthulhu 8. Eu vou mostrar um trecho de uma gravação que está no nosso canal. A gente nunca foi bom de gravar, a gente é bom de tocar no bar, porque aí as pessoas estão lá empolgadas e felizes e ao vivo. As nossas gravações são muito, muito, muito esquisitas e ruins, então pedimos desculpas já, mas é o que tem, né, e algumas delas têm quase 2.000 visualizações, então acho que assim, parece estar funcionando. Cthulhu 8, vou mostrar só um trechinho, tá? Isso tudo sem informação, né? Opa, tem que fechar a tela. Aí. Tinha as palmas ali. Isso sem informação, sem técnica vocal nenhuma, a gente só brinca de fazer essas coisas e fica legal. A última coisa que eu queria mostrar tem a ver com essa ideia de que traduzir ritmicamente também tem um sentido de uma espécie de produção de sentido pelo ritmo, né? Então, a gente tem pensado muito sobre o exâmetro vernáculo e os exâmetros em várias línguas diferentes, e uma das coisas que aconteceu foi, já também no contato com o Felipe Brunet, considerar que a potencialidade do multilinguismo que aparece quando a gente fala em traduções contemporâneas de exâmetro em línguas diferentes, era pensar essa reverberação da possibilidade de colocar várias dessas traduções em paralelo,
e funcionando ao mesmo tempo. Isso a gente fez alguns anos atrás com o comecinho do Lucrécio. Lucrécio, poema De Rerum Natura, sobre a natureza das coisas, um poema longo de 7.500 versos sobre filosofia epicurista, escrito em latim, metade do primeiro século antes de Cristo, que eu traduzi todo em exâmetro e que está saindo ainda esse ano pela Editora Autêntica. Eu acho que até agora é a coisa mais longa que a gente tem em exâmetro recente, desse exâmetro que é flexível, né, que não é um exâmetro fixo como o do Carlos Alberto Nunes, depois da Arte Poética do Horácio, do Guilherme, que acabou de sair pela Autêntica, que é também nesse metro, mas das coisas que a gente tem feito há um bom tempo, e que o Leonardo já está fazendo há um bom tempo também, embora tenha decidido não fazer isso com o Homero, talvez seja o poema mais longo que vai sair nesse metro, nesse momento. A gente tem outras coisas, né? No momento eu também estou traduzindo as Metamorfoses do Ovídio, mas o Lucrécio é um experimento de exâmetro em longa extensão. Mas enquanto ele não estava pronto na longa extensão, a gente pegou os 9 primeiros versos e colocou na performance do grupo Pécora Louca em várias línguas diferentes. Então a gente tem lá em latim, daí tinha a minha tradução em português, tinha a tradução examétrica do Guillaume Bussard, que é um tradutor do grupo do Philippe Brunet, que também terminou o Lucrécio inteiro em exâmetros franceses recentemente, antes de mim. Uma tradução do Agustín García Calvo para o espanhol dos anos 70, De la Realidad, que é o nome da tradução dele. E uma tradução que a gente pediu para o Rodney Merrill, que é o tradutor examétrico do Homero e de vários outros autores publicados mais recentemente. É um tradutor já mais velho, norte-americano, que fez os 9 primeiros versos para a gente poder encenar nessa nossa performance. Acho que a gente chegou a fazer também com o alemão, do Hermann Diels, eu não me lembro agora, que é uma tradução do século... começo do século XX, se eu não me engano, toda em exâmetros também. O resultado basicamente é o seguinte: a gente estava em várias pessoas no palco, cada uma com uma dessas línguas, mas ao invés da gente ler, por exemplo, o verso 1 nas 5 línguas, depois o verso 2 nas 5 línguas, depois o verso 3 nas 5 línguas, eu fiz uma espécie de composição entre as línguas diferentes, selecionando a ordem em que as línguas apareciam, um pouco com base numa tentativa de ecoar fonicamente o que um verso dizia com relação ao outro. Esse experimento foi também apresentado e explicado, assim como várias outras coisas que a gente fez no Pécora, no nosso livro Algo Infiel, meu e do Guilherme, com fotos do Rafael Dabu. O Algo Infiel no nosso academia.edu e no site da editora Cultura e Barbárie também está disponível em PDF gratuito. É um livro de ensaios sobre tradução, e lá a gente explicou um pouco melhor. Então, o que eu fiz foi colocar esses versos em uma ordem aparentemente aleatória, e cada um tocando um instrumento de percussão no ritmo do exâmetro, e falando o verso numa língua, e no final todo mundo fazendo ao mesmo tempo. Então, o experimento, também gravado já há alguns anos e está no canal do Pécora, também fazia bastante sucesso em shows de bares, porque ele tem essa estrutura de como o exâmetro é repetitivo, são várias línguas diferentes, nem todo mundo está entendendo o que está acontecendo, tem latim, tem inglês, tem francês, mas para além disso, no momento em que todo mundo faz o exâmetro ao mesmo tempo, ninguém entende mais nada, o efeito é o transe, o efeito é o ritmo, né? Então eu vou mostrar, é a última coisa que eu vou mostrar para vocês, daí eu encerro. Isso também está no canal do Pécora Louca. Também passe bem longe.
Como vocês podem ver, e também esse vídeo tem uns 4 anos, 5 anos, sei lá, tudo muito tosco, né? Tudo muito mal feito, funciona muito bem ao vivo, mas o efeito que a gente visava e sempre conseguia, pelo menos para nós, enquanto estávamos ali felizes no bar, né, bêbados em geral, era o de transe de uma, entrar no mindset, digamos assim, do exâmetro, né, de ficar com aquela repetição e aquele ritmo, aquele fluxo, dizendo esses versos, ainda que com um sentido que não fosse muito claro, para entrar num estado de corporalidade. O exâmetro entra na gente, a gente está tocando ali instrumentos variados, num ritmo bem batido, assim, uma coisa bem quadrada mesmo, nada muito complicado, e sobrepondo essas camadas de línguas, né? Então é um pouco esse o objetivo do grupo, era tentar fazer, mostrar experimentos de maneiras diferentes de traduzir, encenar e musicar poesia antiga, de um modo que pudesse chamar atenção e interessar públicos modernos, públicos de hoje, públicos que não necessariamente estão interessados no modo que a lira tá tocando. Qual que é o modo que você está usando para fazer essa reconstrução, etc. Não, a gente estava lá e a nossa experiência até então tem sido muito produtiva, especialmente quando a gente percebe que isso interessa e chama atenção, como disse o Leonardo, de prospectivos novos alunos, né? A gente tá dentro de um universo hoje em que o interesse das pessoas comuns pelas letras clássicas tem aumentado, né? As pessoas que não sabiam que isso existia mais recentemente passam a saber que existe por caminhos diversos, do Percy Jackson até a Circe, da Madeline Miller e Pécora Louca. Mas também porque quando a gente estava tocando em ambientes, e isso era muito interessante, em que havia outras pessoas, por exemplo, no bar, que não estavam lá para ver a gente, era muito frequente a gente receber interpelações de pessoas depois do tipo, exato, o que é isso que vocês estão fazendo? O que exatamente é isso? O que está rolando? Porque as pessoas estavam gostando. Então tinha muita gente dançando, tinha muita gente empolgada, e de repente, aos poucos, a gente foi percebendo que as pessoas estavam repetidamente indo em vários shows e cantando junto, e tinha alguma coisa rolando ali, né? Eu espero que volte em algum momento depois da pandemia, mas que mostrava que fazia alguma diferença, que não era só uma tentativa erudita de trazer o passado para hoje, era um outro modo de pensar o passado e a corporalidade, a música, a performance da poesia antiga. E aí hoje a gente tem feito cada um coisas um pouco diferentes, né? Eu tenho voltado o meu trabalho para a tradução de textos mais longos em exâmetros, então eu tenho pensado menos a musicalidade e a musicalização e novas maneiras de fazer isso, tenho trabalhado mais com o texto, e por conta disso também acabei abrindo esse podcast, o Alia, que em algum momento também deve ter alguma discussão a respeito disso, mas a banda está, nesse momento, um pouco parada. Mas, em resumo, é isso que a gente fez, é isso que a gente tem feito. E eu acho interessante, a gente pediu para trocar a ordem, inclusive, porque depois que eu apresento aqui brevemente o que o Pécora Louca fez até então, a gente vê o passo além que o Guilherme está dando agora, que eu acho que está ficando bem interessante, numa espécie de carreira solo, pós-Pécora, e acho que ele vai mostrar para a gente, fica mais interessante. Obrigado, desculpem se eu me enrolei um pouquinho aqui, e falamos mais depois na hora do bate-papo. Muito obrigado, professor. Não tem problema nenhum. Foi ótimo, foi muito interessante. Se alguém tiver alguma pergunta, pode ir deixando por aí. Eu vou logo passar a palavra para o professor Flores, para a gente não gastar muito tempo. Por favor, professor. Bom, obrigado. Eu joguei ali no nosso chat privado o link do YouTube que eu gostaria de referir apenas. Se alguém do grupo puder depois, às vezes, lançar lá nos comentários do YouTube, eu agradeço. Mas se não der, também não é difícil de achar. Queria agradecer muito o convite. A gente já teve alguns momentos muito bons no Rio. Eu já tive a oportunidade de tocar com a Pécora E também já me apresentar e tocar, inclusive sozinho, na PUC, na UFRJ, na UERJ e na UF. Então é uma alegria mesmo, tenho figuras muito queridas aí, a começar aqui por vocês que nos acolheram hoje, Pietro, Celso, o Fábio, que falou ontem, o Ricardo me acolheu aí também, a
Luísa, na PUC, o Beethoven, que apareceu ali na conversa, enfim, um ambiente muito bom. E aqui eu estou do lado de duas figuras que são meus amigos, né, que eu admiro no trabalho, mas também com quem eu gosto de partilhar meu tempo, né, então, como acadêmico, mas também só como pessoa. Então, eu fico extremamente feliz. Eu acho importante marcar isso porque nós que somos filólogos de formação, em geral, fomos criados, eu diria, num modelo de ciência, de scientia, que herda um anseio do século XVIII e XIX por um saber objetivo e não afetivo, né? E muitas vezes os embates que nós temos, e que eu acho que a fala do Leonardo tocou muito isso, é exatamente que nós somos herdeiros já de um pensamento filosófico em que a afetividade é parte do saber, né? O saber não deve ser feito objetivamente desvinculado das afetividades, porque um saber não existe sem afetividades, né? E se ele não existe sem afetividades, não existe saber que não seja anacrônico. Não há nada que a gente possa saber imediatamente, sem nenhuma mediação, sem nenhum atravessamento. Inclusive nem sobre nós mesmos, né? Como eu sou afim à psicanálise, né? A experiência da psicanálise é uma experiência de anacronismo consigo próprio. Né? Narrar a si mesmo, e a narrar a si mesmo, colocar-se no presente aquilo que estaria no passado. Sempre, né? Porque o passado pode ser essa expressão de uma ancestralidade atual, mas ela pode ser esse rastro que sempre retorna, né? E eu acho que nós aqui, nós três, temos um interesse muito da ordem da nossa fascinação, cada um com caminhos diferentes, por tentar encontrar esse rastro rítmico da poesia antiga, o que é diferente de musicar poemas contemporâneos, como o Música Surda fazia, como parte em verso faz, não é só o que faz, mas uma parte do fazer é isso, né? Porque a gente está ali tentando experimentalmente dizer qual é o padrão rítmico que guiava um poema, como se o texto fosse partitura. Eu não sei quão claro isso é para todo mundo que está vendo, eu sei que uma parte dos que estão vendo isso é bastante claro do que a gente faz. Para outros talvez não seja. Então, aquilo que o Rodrigo leu ali do poema de Catulo mostra uma disposição de sílabas longas e breves que, se considerados mais ou menos como os próprios antigos falavam, como ritmo, a sílaba longa valendo dois tempos e a sílaba breve valendo um, a gente sabe que a coisa não era exatamente assim, a longa podia ser super longa, podia valer três tempos, a coisa não era tão mecânica, você tem uma espécie de pré-partitura rítmica. De modo que, se você insere altura melódica, você tem uma melodia. Né? É diferente de uma língua como o português, que tem métrica, mas não tem uma métrica com longas e breves, de modo que um soneto pode ser musicado com temporalidades muito diferentes. Né? Isso depende mais do modo de composição do que da estrutura textual. Então, o nosso fascínio ali, naquele rastro, é pegar aqueles textos e imaginá-los, né? Nas suas, em alguns casos, no que deveria ser mesmo sua situação histórica original, em outros momentos desdobrando para as potencialidades de que qualquer texto convida a vocalização de algum modo, né? E aí a fala do Pietro é certíssima, né? A única arte que é presente em qualquer povo é a arte poética vocal, a voz, né? O canto ou a declamação, ou a entoação, mas é a única arte poética, a arte que é garantida que todo povo tem. A escrita, não. A escrita é um acontecimento histórico bastante restrito, historicamente e também culturalmente, né? E se a gente for pensar, mesmo o império da escrita na nossa cultura, não significa em nada que nós não continuemos bastante afeitos à experiência corporal do ouvido e da voz. Tanto que a canção, o hip-hop, etc., impera muito mais na cultura geral do que a nossa experiência de livro, que é muito restrita, se a gente for pensar ainda mais num país como o Brasil. Enfim, então, da minha parte, o que me fascinou muito em procurar a música e o que me responde por que que isso é importante, a meu ver, é ressensibilização da experiência, porque o saber é da ordem da afetividade. Então, para mim, é completamente diverso se eu digo que um poema de Horácio é
Persico, Sod, Puer, Aparatus, ou se eu falo Persicos, odi, puer, aparatus. Ou se eu canto, isso. Persicos, odi, puer, aparatus. Ou se eu canto isso com um instrumento musical. E por aí vai. Ou se eu canto isso numa banda, ou se eu canto isso num bar, ou se eu canto isso bêbado, sóbrio, se eu estou numa palestra. Tudo isso, para mim, me importa. E são modos de afetividade que atravessam o texto. E ao ter emergido ali na Pécora Louca, quando eu estava fazendo a minha tese de doutorado, e depois de ter a experiência de ver o Demódocos, do Felipe Brunet em ação, ter decidido traduzir a polimetria horaciana por emulação, eu gastei os meus próximos anos tentando pensar teoricamente como fazer isso, e como fazer isso sem que isso, de modo algum, parecesse algum tipo de purismo. Né? Se, por um lado, estava fascinado com os ritmos, eu me interessava com os ritmos não como um acontecimento passado, acabado e morto, mas como potencialidades do presente, né? Como rastros do passado que só podem acontecer no presente, e para que aconteçam no presente é preciso corpos presentes, anacrônicos, dispostos a realizá-los experimentalmente, né? Não com certeza de que estariam realizando tal como foi no passado, mas que estivessem dispostos a usar os corpos não como confirmação de objetividade, mas como afetividade experimental. E comecei a fazer isso na minha tese de doutorado com Horácio, é mais ou menos contemporâneo da tese de doutorado do Léo com Pindo, e mais ou menos perto da segunda metade da minha tese, a Pécora engrena, E se torna, de fato, um verdadeiro laboratório. Inclusive, eu diria, um laboratório teórico, porque a experiência corporal de traduzir os poemas e fazer com que a música seja parte da tradução e não um anexo, gera uma série de questões teóricas que eu e o Rodrigo tentamos resolver, de algum modo, nesse livro Algo Infiel. A gente fala que ele é o duplo teórico do experimento da Pécora, em grande parte. Então, não é apenas uma espécie de irracionalismo ou de uma recusa da racionalidade, mas é de pensar modos outros de realizar a aventura acadêmica, intelectual, e especificamente a aventura filológica. Né? O Leonardo falou ali um trecho de um livro meu, que é um ensaio, chama A Mulher Ventriloquada, em que eu defendo uma filologia dos sonhos. E dos sonhos não no sentido de ideal, como a gente usa a expressão dos sonhos, mas que incorpore a experiência onírica como modo do saber. E que incorpore o não previsível como algo que se pode esperar do saber. Né? Em geral, as nossas dissertações e teses na área de humanas, elas têm um problema seríssimo, que geralmente a gente já tem a conclusão antes de ter a pesquisa. Né? A gente decide o que a gente quer já ter dito, aí gasta 2 ou 4 anos mostrando que aquilo que a gente já queria ter dito no projeto é aquilo que a gente vai dizer na conclusão da dissertação ou tese. A arte do experimento ela tende a ser muitas vezes deixada de lado na área de humanas em troca de uma suposta objetividade. Bom, não quero me alongar demais na fala. Quem quiser entender talvez um pouco mais, esse link aí que eu pedi para colocar está ali nos comentários. Ele é uma espécie de aula que eu fiz para o Estudos Clássicos em Dia, em que eu explico algumas soluções métricas de modo talvez um pouco mais objetivo, mais claro para quem tiver interesse e não souber bem do que está sendo dito. Mas eu queria dizer que eu sinto que ainda há, como dizer, não é uma batalha. Eu concordo com o Leonardo de que o tom de recepção mudou muito, né? A gente já foi convidado para se apresentar com a Pécora Louca na SBEC 2 vezes, que é a Sociedade Brasileira de Estudos Clássicos. A gente já se apresentou em universidades, como eu falei, só aí no Rio, já me apresentei em 4. Já nos apresentamos em São Paulo, dentro e fora da universidade, em outras cidades. E também, uma parte que me agrada muito, já nos apresentamos em bares. Né? Ou seja, para um público que pode até ser universitário, mas definitivamente não é um grupo especializado que está ali querendo ter uma apresentação museológica adequada. Está querendo simplesmente se divertir.
E eu acho que esse é o segundo ponto que me interessa. Deslocar a experiência da cultura clássica de uma suposta ideia de cultura para iniciados, eruditíssimos, que compreendem toda uma cultura para terem uma espécie de desfrute desse saber, para uma ideia muito mais baixa, que é a ideia de poesia, a ideia de música, de algo como partilha. Né? A partilha com quem está ao seu lado naquele exato momento e que pode partilhar, talvez batendo o pé no chão junto, cantando junto, ou simplesmente ouvindo com uma certa despretensão, que no fundo, eu diria, é museologicamente e arqueologicamente mais próximo, talvez, da experiência do que é ouvir Anacreonte, do que é ler uma edição da Oxford de Anacreonte. Então, há um certo modelo nosso de saber livresco que inverteu e supõe que a objetividade, como eu disse, é a ausência do passional, mesmo quando você está tratando de poesia, que é basicamente poesia de um bêbado velho falando que quer pegar menininhos e encher a cara. Isso é Anacreonte, não tem nada de elevado em Anacreonte, está muito mais próximo do Sex Pistols do que do Mozart. Né? Se bem que o Mozart acho que estava mais próximo do Sex Pistols do que muito do que se faz de experimento acadêmico. Enfim, a Pécora teve isso, mas há tempos eu me ressinto de que a gente não conseguiu fazer gravações adequadas. O Léo, junto com o Bruno, fiquei até pensando, Bruno e Léo já dá uma dupla sertaneja, perigosíssimo se vocês não fizerem um trio rápido para vocês poderem ser associados com algo do tipo. Mas eles conseguiram fazer a ideia, que eu acho que ficou um trabalho bonito, tem uma sequência, tem uma forma, e a Pécora não conseguiu, por uma série de motivos, né? Entre outros, uma pandemia que parecia que ia durar um mês, e nós estamos há mais de ano encarcerados, sem tocar. Ver os vídeos agora que o Rodrigo levantou, chegou a me comover aqui de saudades mesmo, de tocar, nos apresentarmos, inclusive de modo muito inadequado. A primeira apresentação que o Rodrigo colocou, a gente está na Capela Santa Maria, que é o ambiente mais voltado para a música erudita da cidade de Curitiba, e a gente estava realizando essa música percussiva, gritada, com vocal gutural de metal, lá dentro, com um público que curtiu, sentou, curtiu, e no final estava em pé também, aproveitando aquilo de um modo singular. Enfim, nunca fizemos gravações mais de estúdio, a gente planejou e não deu tempo de realizar, estamos sem realizar nesse momento, não sei quando a gente volta. Quando a gente voltar, a gente vai ter que voltar a ensaiar, reaprender as músicas, na verdade. E aí eu queria falar um pouco dessas coisas. Primeiro, a experiência de anacronismo da tradução e do pensamento como um todo nunca deveria ser visto como um defeito. Né? Ela é a alavanca do saber. Né? É porque algo se apresenta como diferido que nós queremos aprendê-lo. Se fosse algo dado e óbvio, não haveria o desejo do saber. O desejo de saber... vamos pensar até no Sócrates lá, a filosofia é amar aquilo que não se tem. Se já tivesse, não precisaria ter a busca de um saber. E esse saber, então, tem que abraçar o seu anacronismo, e assim como na tradução poética, o Haroldo de Campos falava que a tradução poética precisa levar em consideração a poética do seu próprio tempo, quer dizer, ela não é uma mera transcrição de uma poética a outra para cá, ela precisa está ciente de em que tempo ela traduz e para que tempo ela traduz, eu entendo que uma tradução que envolve música é uma tradução que envolve música para o presente e, portanto, precisa levar em consideração o que é música do presente. Então, o que se considera, por exemplo, agressivo na suposta música do passado, certamente é diferente de um mundo em que existe o Cannibal Corpse. Esse é um ponto que precisa ser levado. As nossas afetividades são reguladas por uma experiência que é outra, de modo que uma experiência idêntica à do passado não geraria, como não gerará, uma experiência análoga no presente. A repetição materialmente idêntica não é equivalente experimental. Um exemplo básico disso é que, na cultura básica nossa ocidental, a gente acha a música árabe uma coisa só, é meio que uma coisa só, música árabe. Tem uma escalinha lá que a gente fala que é árabe. É o imaginário da maioria das pessoas. Quando
para os vários universos do que se chama música árabe, há mil opções e variedades. O reconhecimento depende de ter uma experiência no local. Então, aquilo que para um grupo é extremamente codificado e complexo, para outro pode parecer chapado. A ponto, um exemplo que eu sempre dou, não é à toa que o norte-americano, por exemplo, confunde salsa com samba, o que para a gente é um absurdo, é um delírio. Como é que uma pessoa consegue confundir uma salsa com samba? Enfim, confunde-se porque não há uma experiência física contínua de aprofundamento. Né? Então, nós aqui, nós três, nós conhecemos um exâmetro, um cenário iâmbico, um jônico anaclástico menor, não só os nomes, mas nós reconhecemos esses padrões nos nossos ouvidos, é coisa que um outro filólogo pode não conhecer, ou conhecer só como nome, porque são vivências. O anacronismo, então, ela é amadora, porque ela é afetiva, né? É uma experiência amadora e afetiva, o que não quer dizer desinformada, não precisa necessariamente dizer desinformada. Para mim, um ponto importante na minha formação foi também o Marcelo Tapia, em um dado momento em que a gente sempre pedia desculpa quando a gente se apresentava, eu sistematicamente, porque não sou um bom cantor, desafino e tal, o Marcelo Tapia uma vez falou para mim: Guilherme, chega de pedir desculpa, a gente está querendo te ouvir, para de pedir desculpa, é o que você tem para fazer, faça. E a fala dele foi muito certeira. Né? Eu, no fundo, estava fazendo uma fala, teoricamente, talvez arrojada, mas a minha prática era essa do pedir desculpa pelo não profissionalismo, pelo não domínio, pelo não controle, etc, etc, etc. Quando também a história da música é uma história de afetividades. Né? Cantores que têm um domínio técnico razoavelmente mediano, baixo, que inclusive podem ter carreiras. Pensa no Bob Dylan, pensa no Nelson Cavaquinho. Figuras duplas aí, que viveram de música, né, cada um a seu modo, o Dylan ainda vive, mas que não, tão longe de ter qualquer domínio técnico próximo do que seria o suposto profissional, dominador da técnica. Então, o que eu fiz nesses últimos tempos, eu vou mostrar muito modestamente, é tentar dar continuidade a coisas que estão lá na Pécora, mas que eu tenho feito em casa completamente sozinho e abraçando talvez um pouco mais, em certo aspecto, a ideia de anacronismo. Como eu tenho composto? Eu tenho usado as músicas que eu já tinha há tempos, que eu já tenho feito há tempos, mas que não estavam gravadas. E estou gravando tudo no GarageBand com o meu computador, sem nem ter um estúdio. O estúdio é meu computador, um teclado MIDI e um microfone. Nesse exato momento, numa casa que o meu escritório não tem porta. Então, eventualmente, vão entrar, inclusive, os sons dos meus filhos nas gravações, e eu não estou preocupado com isso. E aí, uma parte que me interessa nisso tudo também é etnomusicalidade. Tem uma história, uma anedota muito boa, antes de eu colocar aqui um texto, uma música, que é a dos índios Quincedê, a aldeia dos Quincedê. O Anthony Seeger, que é um antropólogo, foi lá, gravou cantos deles, voltou para o estúdio na capital, limpou tudo aquilo para deixar o canto purinho, igual música de estúdio. Levou de volta para eles e falou: ó, tá aqui, ó, o canto de vocês, com maior qualidade de captação, sem ruídos, sem nada. Tocou para eles, eles ouviram. Quando terminou, falou: mas não é assim. Nosso canto não é assim. Nosso canto tem os ruídos. Quando eu estou cantando, tem a criança cantando no fundo, cantando errado, tem a galinha passando, tem outra coisa acontecendo, tem outra pessoa que não está participando do canto e gritou para não sei quem pedindo água. É parte do canto e é parte do rito, tudo isso. A sociedade ocidental foi criando um modelo, e a gravação de áudio foi criando uma imagem da experiência musical como uma experiência de pureza e limpeza, né? Uma higienização da experiência sonora. Eu voltei a gravar, então, com uma certa precariedade, sem pudores, uma coisa difícil, tenho lutado para de fato terminar de superar isso, e usando agora meios completamente digitais. No início eu comprei uma lira, aprendi a tocar um pouco a lira, mas eu percebia que isso gerava sempre confusões, como falou o Rodrigo. As pessoas perguntavam se a lira estava afinada do jeito certo, aí eu falava: afinação é dórico antigo. Aí pergunta: mas pode cantar em dórico antigo uma música da Safo? Aí eu tinha que falar: gente, a música não é da Safo, né? Convenhamos, a música é minha, eu fiz a melodia. Eu estou no Brasil do século XXI,
E não há nenhuma prova eficiente de que o nome escala dórica era usado só num determinado lugar da Grécia e que a escala chamada eólica só era usada num outro determinado lugar da Grécia. Quer dizer, são modelos duros que aparecem para a gente como rastros vagos, né? Quando, de fato, a prática musical da Grécia, de Roma, como em quase qualquer outra cultura, devia ter sido extremamente variada, variando de local para local e músico para músico. Né? E o mesmo vale para a poesia. Por mais que a gente tenha metros e estilos, os poetas são reconhecíveis. Né? As estéticas poéticas de cada um deles são reconhecíveis. Eles não são uma máquina nível zero que repete um paradigma. Ou só aparecem isso quando a gente ainda não tem experiência de convívio com eles, como um norte-americano que, por exemplo, possa confundir salsa e samba. Quer dizer, o problema não é que as coisas são muito parecidas, é que você não está vendo direito, as sutilezas dessas poéticas. Então eu vou colocar aqui um trechinho só para vocês terem uma ideia, porque agora eu estou compondo quase tudo digital. Eu estou usando teclado de MIDI, então eu não estou nem usando instrumento orgânico quase. Uma tem um violão. O resto eu estou produzindo tudo digitalmente, o que seria também um absurdo próximo da música antiga. Mas vejam, novamente, como na Pécora Louca não tem purismo. A Pécora tinha baixo elétrico, percussão, lacota. Eu tocava cavaquinho, toquei mandolim e por aí vai. Aqui também eu estou usando mids de instrumentos orientais, sintetizadores, o que aparece, o que eu senti que é válido. Eu não sei se vai ficar bom colocando, se não ficar, eu só coloco um pedaço de uma. Vocês já me dizem, fazem assim, se não der para ouvir. Será que é melhor se eu tentar compartilhar ou se eu jogar direto aqui? Alguém sabe responder isso? Você tem isso Hã? numa Você tela? tem isso numa tela? É, não, eu vou abrir o meu programa de áudio e vou dar play só. Acho que é por aqui mesmo, né? Se não ficar bom, tudo bem. Eu não ia fazer, não ia mostrar, mas como o Rodrigo mostrou, eu decidi para ter alguma ideia. Eu acho que compartilhando a tela, o senhor já tem a opção de compartilhar o som junto e botando tocar, ele vai tocar para a gente também. Se não tocar, eu acho que tem uma opção de compartilhar só o arquivo de vídeo. Tá. Então vamos lá. Vou colocar aqui. Deu sim, escutamos.
Vou colocar então só mais uma que é mais curta. Persicum sotipo era paratus. Essas pompas persas, eu dispenso a ti lhe alcançar coroa. Não procures onde talvez a rosa tarda perdura. Não me ponhas nada na simples murta, murta não destoa de ti que serves, nem de mim destoa. Na sombra desta vinha bebendo Persicum sotipo era paratus displicen exae pilura coronae mitesectari rosa colocorum ser amoretur simplici myrtoni la labores sedul oscur neque te ministrum, deque myrtus, neque me subarta, quitte bibentem. É isso. Eu acho que um detalhe que já aparece aí, por exemplo, é totalmente diferente cantar numa cultura em que não há microfone e numa cultura em que há microfone. Eu posso cantar sussurrando. Isso é uma invenção, é um efeito histórico da possibilidade de você ter um microfone que pega de perto a voz de alguém. É um efeito histórico que no Brasil é marcado pela bossa nova. Então, quando eu canto, essa minha voz não é simplesmente uma voz grega, ela é uma voz com um histórico de possibilidades de canto que está dentro da história do canto popular no Brasil. E que certamente não pode ser a mesma história da Grécia, em que alguém tinha que cantar num local aberto com o seu gogó e, portanto, jamais poderia estar sussurrando para uma plateia, mas provavelmente usando técnicas que a gente não sabe exatamente quais eram, para emitir essa voz. Então, a retomada nunca precisa ser da ordem da pureza, mas a representação afetiva e que desloca a nossa experiência e, portanto, gera outras possibilidades de saber também. É isso. Obrigado, acho que eu passei um pouquinho. Peço desculpa. Muito obrigado, professor. Não tem nenhum problema, estava ótimo. Nós temos, então, a mesa começou faz 1h38, a gente tem mais 22 minutos para perguntas. Então, quem quiser ir deixando aí, pode deixar. Eu vi que o Wallace deixou uma mais cedo, uma observação, durante a apresentação do professor Gonçalves. O senhor quer comentar, professor, sobre a curiosidade do Wallace? É, na verdade, ele pegou um verso ali em latim em que a cesura é atravessada por uma elisão, né? O verso a gente pode ler pigeris labante langor oculos operit. Então, de langore oculos, langor oculos. Então, tem que fazer depois do go, que tem a cesura. A cesura está no meio da palavra e faz elisão com as outras duas sílabas. É muito bonito. Eu acho que a gente não fez isso na tradução, não me lembro se a gente chegou a mexer com esse tipo de coisa. Não certamente nesse verso, mas em outros lugares. Mas esse padrão aí serve para cesura em Homero também, né? É tradicional. É, o efeito é interessante. O efeito é interessante. Eu não sei se a gente... Agora eu não consigo lembrar dos 93 versos se a gente fez alguma elisão na cesura. A gente respeitou a cesura, mas eu não lembro. Sim. Se a gente fez algo assim. Legal que o Wallace percebeu.
Ótimo. Então, enquanto ninguém coloca aí outra pergunta, eu teria uma pergunta minha, que vale para os três convidados, acho que igualmente, todos estão em posição de responder. Eu acho que talvez a resposta do professor Flores já tenha ficado mais clara pelo que ele falou, mas ainda assim eu ponho para os três, que é... Até onde vocês considerariam importante ou relevante ou aproveitável uma musicalização historicamente informada ou não, ou adaptada à nossa realidade musical atual? Se aproximando até onde possível, é claro que impossível de chegar exatamente ao que era, mas se aproximando até onde possível de como era, até onde isso é relevante, e como cada possibilidade, ou seja, as duas possibilidades, uma musicalização historicamente informada ou uma musicalização não historicamente informada, como cada uma pode acrescentar ou em conhecimento objetivo ou em vivência afetiva, que é, querendo dizer, riqueza cultural, para nós hoje? Eu vou botar aqui no chat para o professor Celso poder botar na vista de todo mundo. Para mim, eu tenho que dizer que para mim as duas possibilidades interessam muito. E posso dar exemplos de algumas coisas que contrapostas que me interessam bastante, né? Por exemplo, eu sou muito interessado no John Dowland, né, compositor inglês do século XVII. Já traduzi algumas coisas, eu mesmo nunca tentei executar. Mas eu gosto tanto de ouvir as gravações, digamos, mais tradicionais, com alaúde e tudo mais. Na verdade, eu fiz uma tentativa com o Dowland, sim. Mas eu gosto, por exemplo, de ouvir o Sting cantando Dowland. E eu não tenho pudores de gostar do Sting cantando Dowland, sendo que ele está cantando no modo Sting, né? Não tem nada a ver com a tradição de impostação vocal. E eu acho que tem vários momentos ali que ele é muito feliz. E hoje, eu estou falando dessa do Dowland, só porque hoje aconteceu uma curiosidade. Hoje eu estava ali procurando uma melodia do Horácio, que eu jogava no SoundCloud. Está lá meu SoundCloud, com o meu nome. Mas são gravações que eu gravava no celular, basicamente para não esquecer, jogava ali para poder compartilhar com alguém que tivesse interesse. E eu fui procurar uma melodia para ver certinho o que eu tinha feito. E aí tinha eu vi lá, por acaso, um cara tinha comentado a minha gravação do Dowland. E ele falou... Eu ouvi, adorei, pensei imediatamente no Smiths, Legião Urbana, o Dowland podia estar no Smiths. E eu respondi hoje, mas o cara comentou acho que 3, 4 meses atrás. Aí eu comentei, cara, é isso, né? Eu acho que é bem isso. Existe muito que é da ordem da interpretação historicamente correta, que impede a gente, inclusive, de perceber as proximidades entre os efeitos. Eu, como nem sei tocar alaúde, não tenho formação para isso, e se eu soubesse, eu não teria capacidade cognitiva e técnica para tocar o alaúde do Dowland e cantar, eu gravei num violão quase batidinho, assim, né, violão de luau, fiz um John Dowland para luau, em português, Come Again virou Volta Mais, e gravei lá. Eu achei, assim, joguei, né, aquela garrafa jogada no mar, e de repente a coisa retornar com esse comentário me parece muito, muito o comentário que eu gosto de ouvir. Quer dizer, eu fiz por esse caminho e esse caminho também ressensibiliza a gente em relação ao Dowland. Eu acho importante poder conhecer técnicas de tocar o alaúde, ler as tablaturas de alaúde da época, tentar reconhecer qual era mais ou menos a impostação vocal de época, tentar recriar tudo aquilo e nos dar uma experiência. Mas eu acho que, em geral, o nosso modelo é muito purista, quase sempre, de modo que essas outras possibilidades são raras, né? Mais raras do que deveriam ser. E aí eu fico feliz de ver grupos como vocês, que também tiram a pureza do estado da poesia como se fosse algo que também não pudesse, ou que separa demais a experiência da poesia cantada da poesia escrita, né? Eu acho que o experimento performático nos ressensibiliza. E um, às vezes, muito distante, pode ser aquele que nos ressensibiliza mais. Principalmente se a gente estiver acostumado demais com uma determinada versão. Umberto Eco fala um pouco isso. Quando a gente ouve demais a mesma gravação, a mesma música, aquela música parece que começa a ficar mecanicizada dentro da gente,
e aquela, uma certa experiência afetiva do impacto se perde. Mas às vezes acontece de você conhecer uma nova gravação e a nova gravação te ressensibiliza para a experiência daquela mesma música. Então eu gosto de pensar que esses dois lados são importantes, porque um vai gerando com o outro esses choques. Se eu puder corrigir aqui uma certa postura que pode ter parecido um pouco... Não sei, talvez eu tenha soado um pouco diferente do que eu gostaria de ter soado. Eu não acho nem um pouco que a gente não precise e não deva apreciar nem buscar essa reconstrução historicamente informada, porque eu acho que assim como no nosso caso, de filólogos mexendo com o texto, existe uma função para isso, existe uma importância para isso num determinado contexto. O que eu quis dizer quando eu acho que as nossas versões mais livres disso que eu chamei até de uma normatividade, tem a ver um pouco com o fato de que a busca pela possibilidade de explorar outras maneiras de fazer isso também é uma resposta a anseios diferentes, né? O texto, se a gente considera que só há um modo possível para fazer ou de fazer essas coisas, a gente fica com a sensação de que, como disse o Léo lá no começo, né, de que tem alguma coisa errada, a gente está violando alguma lei não escrita, a gente está trabalhando no limite da heresia. Eu acho que é o contrário, a gente está trabalhando com a possibilidade de colocar, não lado a lado em termos de qualidade, mas lado a lado em termos de possibilidade de experiência estética, possibilidade de experiência de recepção para públicos diferentes, diferentes tipos de expressão da poesia antiga, né? Eu penso, por exemplo, em como a gente conhece muito da música chamada de clássica ou erudita, muitas vezes por vias absolutamente não eruditas. A música do Caminhão de Gás, a trilha do Tom e Jerry, sabe, essa coisa que de algum modo entra na gente por outros lados, por outras vias. Isso não significa que seja menos, porque aí a pessoa depois vai ter contato com uma maneira mais tecnicamente bem acabada e mais bem realizada de performar aquelas peças, ela vai ter já, de algum modo, uma bagagem construída de algum lugar. É esquisito pensar assim, mas eu acho que o que a gente faz não é também uma tentativa de apagar toda e qualquer possibilidade de visualizar esse tipo de música da antiguidade ou esse tipo de reconstrução da antiguidade do jeito que seria o mais historicamente informado, como você disse, que acho que é um bom jeito de colocar a questão. Acho que uma coisa não exclui a outra, né? Eu acho que elas trabalham juntas. E não é que a gente faz do jeito que a gente faz porque a gente não consegue fazer do outro jeito. Isso sim, óbvio, né? Óbvio que a gente não consegue. Mas a gente faz do jeito que a gente faz porque é o jeito que a gente gosta também, né? E tem um pouco isso. Então, não sei se eu respondi, mas a ideia é permitir a pluralidade e permitir também que o modo como a gente recoloca essas coisas em jogo possa tocar e sensibilizar outras pessoas de outras maneiras. Eu acho que tem muita gente que ainda não tem a sensibilidade pronta para determinados tipos de reconstrução historicamente informada, que podem achar que aquilo não lhes diz respeito como consumidores de música e de cultura contemporânea, sabe? Então, são jeitos diferentes de abordar o mesmo tipo de texto, entre aspas. Não sei se eu expliquei bem. Cara, vou só aproveitar que você falou, que eu acho que veio um exemplo muito concreto para mim que dá para jogar. Quer dizer, eu posso fazer hoje uma reconstrução acuradíssima de Wagner e tocar as Valquírias. Mas nós vivemos num mundo em que as Valquírias já virou trilha sonora de apocalipse now. E uma parte razoável das pessoas que podem procurar Wagner também conhecem razoavelmente cinema para já ter visto apocalipse now. Então, uma coisa que não é dado mais fazer é produzir as Valquírias para um público que não tem apocalipse now.
como no Brasil, é difícil tocar por Elise sem o caminhão do gás. Como é impossível uma série de outras coisas. É, e essa condição não é uma falha constitutiva nossa. É a condição nossa mesmo. É, quando Wagner produz a peça, ele produz a peça porque ela não existe. A gente a reexecuta ou faz qualquer outra coisa porque ela existe e ela pode existir de modos vários. O Rodrigo tocou nesse assunto, né, de que a experiência erudita pode vir de caminhos muito inusitados, como o caminhão de gás ou o desenho animado ou o cinema, e elas nos atravessam. Então, não importa, mesmo que a gente faça a coisa mais acurada, nós não somos de lá. E não sendo de lá, a nossa experiência é outra. Então, ela é importante como ressensibilização, experimentação, alteridade, mas ela nunca pode pretender qualquer tipo de pureza do resultado final. Porque continuaremos aqui com a nossa sensibilidade daqui. Daí a abertura que eu acho para sempre estar fazendo coisas outras em cima de um material. E a história da música tem muito isso, né? Reaproveitamento de material, fazer outra coisa. A história da arquitetura também é isso. Derruba um templo, faz outro templo em cima do mesmo templo, usando parte daquela estrutura. A gente tem essa coisa de preservação. Mas a história das artes não foi uma de preservação. Tradição era quase construir coisas em cima das outras, né? Inclusive destruindo as do passado. Não que eu proponha destruir nada, tá? Só para... Eu me sinto bem contemplado pela resposta dos dois, eu acho que é exatamente por aí. E como o Rodrigo salientou, a gente faz o que a gente gosta, né? E o que a gente tem capacidade de fazer dentro das nossas possibilidades. Eu acho que é isso, e sem dúvida as reconstruções historicamente informadas são úteis e são excelentes também. O pessoal lá de Oxford faz coisas belíssimas, e acho que uma coisa contribui para outra também, né? Uma performance mais para uma sensibilidade popular, assim, pop, vai talvez atinja mais pessoas, mas isso vai fazer com que essas pessoas se interessem e procurar o que é essa poesia, o que é essa música, e de repente eles chegam lá na casa de Oxford, eles vão ouvir, vão achar estranho, mas vão criar um contato com essa alteridade, e da próxima vez que forem ouvir não vai ser tão estranho. E as coisas vão se encontrando e vão se cruzando, e vai virando uma mistureba, e como tem que ser mesmo, como não tem outro jeito de ser. Maravilha, os três responderam de maneira excelente. Muito obrigado. Aqui não chegou mais nenhuma pergunta para mim no chat, a não ser que eu tenha, não esteja vendo, mas eu não estou vendo nenhuma. Talvez se o professor Celso tiver alguma pergunta, se não, eu encaminho para as considerações finais. Obrigado, Pietro. Estou aqui me coçando para poder falar. Mas é claro que a fala de vocês, e primeiro, fantástico. Poxa, me sinto assim, muito feliz mesmo, de verdade, por essa oportunidade desse encontro, né? E já está aceito aí o desafio, Leonardo, né, do Sófocles, não é isso? Vamos lá. Poxa, o Arthur respondeu aqui também o chat já é, né? Arthur Gouveia, que é nosso membro lá da equipe do Inversos, ele já topou, então, muito bom. Vamos começar a pensar nesse projeto aí. Eu queria lembrar aqui de um verso do Manuel de Barros, que eu falei na primeira mesa, né, para provocar os nossos colegas, que ele diz o seguinte lá no livro Sobre o Nada, né? O que sustenta a encantação de um verso, além do ritmo, é o ilogismo. Né? Isso é um aforismo, né, dele, se devem lembrar. E o que é esse ilogismo? A gente ficou discutindo um pouco nessa ideia do ilogismo, essa brincadeira, né? Na verdade, não é brincadeira nenhuma, é muito sério. Né? Essa mentira toda, essa invenção toda, né, da poesia do Manuel de Barros, que é muito verdadeira. E eu gosto de pensar sempre que o lugar do poético, né? não só eu, pensando junto com Heidegger, pensando junto com o Parisson, né? Essa ideia de que é um espaço-temporalidade própria,
né? E sendo essa espaço-temporalidade, né? A espaço-temporalidade em que nós habitamos, a partir da manifestação da obra, ela é sempre presente, né? Ela sempre está aqui, esse aqui agora, desse fazer-se, né? E esse fazer-se é a própria lei, não há uma lei anterior. É óbvio que a gente está buscando referência de uma cultura, mas no momento em que você traz ela à presença, ela passa a ser nossa, ela passa a ser sua, ela passa a ser aquela própria experiência de realização. E aquilo que está se fazendo que vai reger todo o processo, né? Como o Guilherme falou bastante disso, dessa questão afetiva, né? Porque se não tiver esse eros, né? Se não tiver essa dimensão erótica, né, da obra, ela não vige, né? E assim, o trabalho de vocês é um trabalho altamente erótico, né? O tempo todo, né? Vocês estão colocando ali uma energia, um vigor, que eu sinto, lamento muito não encontrar isso na escola de música. Raríssimas vezes eu encontro isso na escola. Não estou falando mal dos meus colegas, nem de ninguém especificamente, né? Mas eu vejo assim, uma coisa tão burocrática, né? Na maneira de se fazer, de se estudar música na academia, né? Sob essa alcunha do conservatório, é óbvio que isso está se quebrando, né? Eu estou talvez falando até um pouco de uma maneira defasada, né? É claro que existem escolas de músicas e escolas de músicas, mas ainda sinto um peso muito grande dessa solenidade que vocês jogam no chão de forma maravilhosa, né? Então, parabéns, né? Pelo trabalho, assim, eu sou fã do trabalho de vocês, né? Do Pé Cora Louca e também do Leonardo, que conheci recentemente lá no curso de letras, né? De pós, lá, que a gente está trabalhando juntos, né, Leonardo? E fiquei também encantado com a maneira como ele se envolve com a tradução, com a música, né? Com essa musicalidade. E, assim, é uma musicalidade, não estou falando aqui disso porque vocês estão aqui presentes, né? não por isso, mas preciso dizer, né, que vocês são músicos, né? Eu não vejo nenhum demérito assim, não se ter formação musical, né? O próprio Guilherme deu exemplos assim, fantásticos na música brasileira, é o caso do Nelson Cavaquinho, né? E tantos outros que não passaram por uma academia de música e não precisaram passar por ela para se afirmarem como músicos dentro da cultura brasileira, e tantos outros, assim, tem inúmeros exemplos, acho que não é o caso aqui de a gente citar, e vocês são exemplos de músicos que não precisaram passar por uma escola de música, porque, de verdade, para ser músico, ninguém precisa passar pela escola de música, né? Nunca se precisou em nenhuma cultura, né, para se afirmar a musicalidade, né, do corpo, da voz, se passar por uma escola de música. Mas é óbvio que não estou aqui negando a técnica e todo o trabalho, né, de construção que se faz. Eu fico lembrando, Morrer de Bach, como você falou, eu sempre gosto desse exemplo, né, como que o exâmetro, né, e os metros, né, clássicos estão presentes nas formas musicais. Então, eu lembro da Borreu. O tatatá, o datílico está aí, né? O tempo todo na dança, né? Nas danças, nas formas musicais, não só nas formas musicais clássicas, né? Mas também nas formas musicais que vieram das matrizes africanas. A gente estava até discutindo isso lá no curso de clássica, do docmio africano e do docmio grego, né? Como existe um parentesco, né? E aqui não vai dar para a gente se aprofundar, mas existem trabalhos que vão tentar fazer essa aproximação. Então, de repente, assim, essa poética clássica, ela não está só nas obras clássicas, ela está, na verdade, espalhada, né? Como vocês falaram muito bem, a música, ela é tão diversa, ela é tão variada, que qualquer possibilidade de encaixar ela dentro, né, de processos, né, de clausura, ela vai sempre malfadar, né? Porque a presença, a possibilidade da gente refazer isso é sempre maior, né? A atualização disso é sempre maior. Se vocês quiserem comentar, eu gostaria de ouvir um pouquinho, né, esse contraponto aí, né, da solenidade da academia e dos cursos de música versus, né, isso que emana, né, esse desejo que emana da própria poesia em ser declamada, em se tornar, né, música, em se fazer presença.
Eu queria comentar assim rapidinho, dizendo que também tem uma coisa que você falou, Celso, que me deixa muito feliz de ouvir também, mas pensando não interessa, eu acho que a gente pode pensar, é difícil de formular, mas que talvez a gente não esteja lidando bem com uma dicotomia, mas com modos diferentes de pensar esse atravessamento da poesia e da técnica e da performance na gente, né? Eu falo isso porque eu fiquei emocionado, de verdade emocionado, assim, corporalmente emocionado com a versão que vocês fizeram da tradução do Catulo do Fábio Frovain, do Aquele Barco, que está no canal de vocês. Aquilo ali, para mim, assim, é muito diferente do que o Pécora faz, por conta da capacidade técnica de todo mundo envolvido, né? A qualidade da composição, a qualidade dos músicos, a qualidade da gravação, a quantidade de gente envolvida. Mas, por outro lado, é muito parecido com o que a gente pensa sobre como uma tradução de um poema em latim da antiguidade pode soar para ouvidos contemporâneos. Aquilo é música, né? E aquilo independe da pessoa conhecer o metro do Catulo V, o texto em latim, entende? Aquilo funciona de um jeito que emociona, e aí que tá, eu acho, sabe? Pode ser que algumas reconstituições historicamente informadas emocionem também, mas pode ser que algumas coisas funcionem muito mais para justamente reconstrução arqueológica ou tentativa de mostrar que é possível, mais ou menos, acessar essa alteridade de uma tentativa de alcançar a essência dessa coisa da perfeição, de como era efetivamente, mas também é possível, com ou sem, ou aproximando-se mais ou menos disso, é possível tentar fazer com que essa reconstrução, mais ou menos próxima do que deveria ser, emocione, né? Ou faça se atravessar, ou que ela de fato possa se atravessar no corpo de quem ouve, no ouvido, que leva para dentro, que faz com que a gente sinta esse eros que você mencionou. Então, eu acho que olhando para aquele, ouvindo aquela canção que vocês fizeram, e que eu ouvi várias vezes, mostrei para um monte de gente, eu fiquei emocionado por causa disso, por pensar assim, bom, existem muitos modos de fazer, e quando a gente vê que é possível fazer isso ficar, sei, realmente tocar de algum modo o corpo, né, o corpo de todo mundo, aquilo ali é, sei lá, para mim é Pécora de um outro jeito, é Pécora, sei lá, eu não sei se eu estou fazendo sentido, mas me emocionou também pensar que a gente pode ver reverberações do tipo de coisa que a gente tem pensado e feito em outros lugares. O Léo é um exemplo, desde o começo do nosso trabalho, a gente sempre diz que o Léo é uma espécie de membro honorário do Pécora, porque mesmo nunca tendo tocado junto, ensaiado junto, a gente está sempre em sintonia. Os estilos são diferentes, o modo de pensar a performance é diferente, mas o resultado quase sempre é o mesmo. Ou seja, é colocar essas coisas antigas e tirar elas de um lugar também de pedestal e trazer para um lugar em que elas fazem sentido. Fazem sentido mesmo nessa corporalidade, nesse modo de sensibilidade contemporânea. Então é isso que eu queria dizer. Parabéns para vocês, queria dizer mesmo, ficou lindo. Eu endosso o que o Rodrigo falou, de cabo a rabo. Eu só ia comentar que a gente que é de letras, eu tenho uma certa inveja de cursos como música, porque eu acho que a experiência prática ainda está muito mais num curso de música, num curso de belas artes em geral, do que em letras. Isso aconteceu comigo e acontece com quase todo mundo com quem eu já conversei a sério, que o curso de letras consegue fazer com que escritores parem de escrever. Eu acho isso uma espécie de crime. Um curso que é voltado, em parte, não só, mas em parte, para a literatura, fazer com que as pessoas entrem porque gostam de escrever e, ao fim de 4 anos, 4 anos e meio, 5 anos, tenham parado de escrever. Então, talvez, eu só fiquei pensando nisso agora, talvez um pouco do que possa ser irreverência da nossa parte seja de tá num lugar em que a própria criação foi jogada para fora do curso mesmo, assim, não vale nada do ponto de vista do trabalho acadêmico ser autor. Eu acho uma bizarria um curso que produz crítica literária dizer que ser autor de literatura não vale nada.
como produção. É uma contradição em termos, né? Eu acho que música ainda tem um pouco isso, quer dizer, talvez tenha guardado, porque tem isso, guardou mais formalização, mais ritual, enquanto como a literatura foi jogada, a produção de literatura foi jogada para fora do curso de letras, quase, fora alguns lugares em que isso ainda é mais incentivado, toda a produção ela acaba se fazendo de um modo com uma certa... Ela não precisa estar compromissada. Eu acho que isso dá uma talvez liberdade para a gente ter ido fazer música, porque a gente não se pensava muito como músicos, né? Mas como pessoas que estavam se juntando para tocar, para fazer uma coisa que nos agradasse. Tal como, sei lá, todos nós aqui, nós três aqui, somos poetas. E a gente não faz poemas dentro da academia. Quando a gente faz nossos poemas, eles estão fora da academia. E a gente também faz o que isso? A gente está sendo movido por um afeto, quer dizer, não tem mais nenhuma formalização ali dentro que reconheça. Eu não sei, mas por um lado eu tenho que dizer, eu sinto inveja dos cursos que envolvem artes e que ainda guardam a possibilidade de produzir, aprender as técnicas, vivê-las corporalmente. Então, mas enfim, Celso, gostei muito do que você falou, fiquei muito feliz. Fico honrado de você achar que a gente possa ser músico, porque é música de guerrilha. Não é Nelson Cavaquinho, gênio talentoso popular. É bem mais precário, mas se de algum modo toca vocês, eu fico sinceramente feliz de saber. Eu também. Só tenho a agradecer e fico emocionado de saber que vocês... gostam, ouvem e tudo funciona para vocês. E sobre isso do pedestal e de tentar fazer alguma coisa mais, assim, talvez visceral, de novo, é o que dá para fazer, né? O que eu sei fazer, o que a gente sabe fazer. E eu sinto que as pessoas gostam ou não gostam e não tem o que a gente possa falar para mudar de opinião. O cara que vai lá na sua performance e gosta, depois ele pode vir te perguntar alguma coisa, mas é mais por um afeto mesmo, ele quer estar ali perto, ele quer trocar alguma ideia com você. E o cara que não gosta, se ele te fizer uma pergunta, não importa o que você responda, ele não vai passar a gostar. Eu tenho um colega que já me viu tocar 3-4 vezes, toda vez ele me faz a mesma pergunta, eu respondo para ele, não é o modo, sei lá o quê, não estou fazendo reconstrução, eu sei que não é desse jeito. Toda vez o cara pergunta a mesma coisa, não adianta. Não entra na cabeça dele que eu esteja fazendo uma coisa que não é o que ele esperava que eu estivesse fazendo. Então, paciência, gostou, gostou, não gostou, sinto muito. Vai lá ouvir a reconstrução histórica de Oxford, está lá para você e para todos nós. Acho que, enfim, a gente faz o que dá para fazer, o que a gente gosta mesmo. Muito obrigado, então, ao professor Celso e a resposta dos três professores. Então, já passou o nosso tempo. Eu vou encaminhar agora para as considerações finais, se as tiverem. Eu acho que a gente já está fechando a mesa com uma ideia bem mais clara do que quando iniciamos de qual é a importância da poética clássica e da tradução performática hoje. E talvez, se pudessem encerrar com algum comentário das prospectivas que vêm desse estudo, dessa prática, dessa arte no cenário brasileiro, seria, então, a chave de ouro, eu considero. Vou responder primeiro, porque as minhas respostas são as piores, e eu fico encabulado depois dela ser a última. E eles dão respostas ótimas, aí eu dou a minha, fica uma coisa constrangedora. De perspectiva para o futuro, eu só espero que as coisas fiquem ainda mais interessantes. Estou ansioso para ver os alunos que vão vir me desafiar com propostas estranhas. Estou ansioso para ser o cara que vai ser conservador em relação a alguma ideia mirabolante que alguém vai chegar e eu vou dizer, você está sendo ousado demais. Espero ansiosamente por esse momento. E só tenho a agradecer a vocês por esse evento, foi uma alegria participar e uma honra poder conversar com vocês. Bom, eu não tenho consideração final a fazer, só agradecer mesmo pelo convite.
Sobre prospectiva, eu vou dizer só o seguinte: o Rafael Papa Lautenschlager, que o Rodrigo mencionou, que foi membro da Pécora no início, depois saiu, ele terminou uma tese de doutorado. Eu fiquei triste quando ele saiu, porque eu gostava muito da presença dele na Pécora, mas ele estava com sobrecarga, tinha mil coisas, quis sair. Eu achei que isso ia afetar o interesse dele com esse tipo de abordagem. Mas não foi o fato, e ele fez uma tese que eu considero genial, que envolve tradução de fragmentos, uma coisa mais complicada ainda de tentar fazer performance, né? Fragmentos da lírica homoerótica grega arcaica. E além de fazer traduções absolutamente de risco, experimentais, e que já podem botar a gente quase nesse lugar de pessoas que hesitam, pensam duas vezes antes de endossar, eu endossei, mas assim, seguindo o rastro do que ele ia criando, né? E ele recolocou a performance em vários outros lugares. Ele criou um canal de Instagram, chamou gente, fez vídeos. Alguns envolviam música, outros não. Isso abriu tanta porta para a possibilidade do que pode ser a poesia grega arcaica, né? E o que pode ser performance já dentro e fora da música. Colocando a questão de gênero como uma questão histórica para se colocar também em vertigem com o passado, eu acho assim um trabalho fenomenal do começo de 2021. Então eu sinto que eu não tenho esperança de que as pessoas vão querer fazer como a gente está fazendo, né? Porque nós aqui que de algum modo partilhamos experimentos, cada um já faz de um jeito mesmo, né? Já é bastante diverso, mas que possa ser cada um no seu modo, no seu lugar, essa possibilidade de pensar a academia como um lugar em que o pensamento é de risco. Eu acho que esse é o nosso trabalho como acadêmicos, né? E esse modo de pensar de risco, ele é muito aberto, na verdade, e ele pode dar com os burros na água. Eu quero pensamento que pode dar errado, né? Mas que precisa ser testado, precisa ser vivido, para chegar ou não ao lugar em que ele precisa chegar. Então é isso. Eu fico feliz porque defendi junto com o meu orientando essa tese dele no começo do ano. Então eu estou, apesar desse clima deprimente de pandemia, eu estou vendo coisas acontecendo, estamos aqui nesse evento. Então eu me sinto muito vivo para fazer as coisas e ver as coisas que os outros vão fazer fora do meu campo de expectativa. É, mesma coisa, eu acho que eles falaram tudo já. O que o Léo disse é o especial. Para mim, é o que eu quero também, sabe? É ver mais gente fazendo coisas legais. E isso tem acontecido, sabe? Quanto mais a gente vê grupos diferentes trabalhando com coisas diferentes, quanto mais diferentes, melhor, inclusive, né? Eu fiquei muito feliz de ver o grupo de vocês bem constituído na UFRJ. Eu vejo, por exemplo. Me deu muita alegria esses dias também que um aluno meu me mandou uma música que ele fez e gravou sobre Lucrécio e, enfim, baseada um pouco na minha tradução do Lucrécio e nas coisas que ele gosta do Lucrécio. Eu vou até colocar o link aqui. Uma música super bonita e de repente já estava gravada, editada, tudo bonito lá no YouTube. E ele me manda e fala assim: "Ah, eu fiz isso aqui como se não fosse nada", sabe? Então essas coisas deixam a gente bem feliz. Se não aparecer o link aí, eu ponho o nome dele. Aqui para quem quiser, o nome da música é Ars Moriendi 2. Que coisa linda. Enfim, é isso, né? Poder ver que essas coisas ainda estão ou podem florescer e que, em alguma medida, a gente pode esperar que, para além da desgraça completa e absoluta na qual a gente está envolvido e imerso agora, existem outras coisas que virão. Isso tudo é um pouco de alegria e um pouco de esperança. Então, e esse evento especialmente, né, por ter convidado a gente para estar falando aqui dessas coisas que, enfim, são super importantes, pelo menos para nós. Obrigado pelo convite, obrigado pela conversa. E é isso. Maravilha, muito obrigado a todos. Então, se o professor Celso quiser falar alguma coisa para encerrar, se não, é isso por hoje. Sim, Pietro, obrigado. Bom, mais uma vez, só tenho a agradecer muitíssimo a disponibilidade de vocês estarem aqui compartilhando essas experiências e inverter um pouco, né, a ideia de que
a gente deve se afastar da plebe rude, né? Alguma ideia que ficou aí dos clássicos, né? Talvez até sendo emitida pelos próprios, mas acho que a gente está em outro contexto, né? A plebe rude hoje está na universidade, né? Quer dizer, significa que a universidade é hoje ocupada por essa classe, né? Operária, né? Os filhos dos trabalhadores, né? Então, a gente tem essa visão, assim, que tem que ser desconstruída, né? De que a universidade não está servindo a uma elite, a uma aristocracia, né? Simplesmente, né? A universidade, ela tem que abrigar as diversas práticas, a pluralidade dessas experiências, né? Inclusive as que precisam ser pensadas, todas precisam ser pensadas, né? Eu acho que aqui é um exemplo, né, de uma posição política, né, que a gente está assumindo, né? A arte, ela é sempre política, né? E eu fico muitíssimo feliz de que a gente consiga, assim, ter essa sintonia, né? Eu vejo, concordo plenamente com o Rodrigo, né, que essa... A maneira como vocês fazem é diferente, mas a gente faz o mesmo. A gente não faz a mesma coisa, mas a gente faz o mesmo, né? Esse mesmo é essa sintonia que a gente tem de pensar a experiência poética como uma experiência de criação e não de repetição, né? Porque a questão das escolas de música é sempre que as escolas de música são escolas de repertório, né? Que é o que acontece na faculdade de letras também. A faculdade de letras é uma faculdade de repertório, né? Você tem que ler sempre as mesmas obras e não pode criar nada, né? Esse ressentimento que a gente tem, que o Guilherme colocou, né, em relação à autoria, né, a gente também se ressente na escola. E o Inversos procura ser justamente esse lugar que para marcar a diferença, que a gente faz as nossas coisas. Então, assim, tem às vezes uma flauta que, né, toca diferente da outra flauta, e um violino que faz uma digitação diferente do outro violino, e um som de sax que vem, assim, que não tem nada a ver com a flauta e o violino, e a gente vai tentando juntar essas coisas, né, aí surge um piano, aí vem um bandolim, um violão, não sei o que vier, vem uma bateria, uma percussão, a gente vai deixando acontecer sem esse rigor, né? Eu acho que esse fluxo, né, é muito importante. Eu espero, né, futuramente a gente conseguir estabelecer parcerias também, né, a partir aí desse convite do Leonardo, e eu vou perturbar vocês também, vou provocar vocês para a gente fazer coisas juntos, né, e pensando que a gente vai se ver aí, né, e poder fazer as apresentações, né, como o Guilherme comentou, né, sentir falta, a gente também está sentindo muito falta desse momento de performance, né, de estar juntos, mas entendendo que é necessário e que a gente precisa fazer a nossa parte. Então, desejo a todos vocês aí saúde e acreditar, né, ter esperança de que a gente está fazendo o melhor possível enquanto, né, pessoas que estão na academia, professores, né, pesquisadores, músicos, a gente faz a nossa parte e o que é possível para poder iluminar essa experiência tão sombria que a gente está vivendo agora, né? Muitíssimo obrigado. Pietro, quer encerrar? Então, as últimas palavras. Uma boa noite para todos. Você é poema, tá? Graças. Muito obrigado, professor Celso. Eu queria só agradecer uma última vez de novo aos três professores convidados. Eu lancei essa ideia dessa mesa para o professor Celso sem muita expectativa de que realmente se realizasse, e de repente eu era o mediador, então... Eu estou muito feliz por isso ter acontecido, ter dado tão certo. Eu acho que fechou o seminário com chave de ouro mesmo. E muito obrigado a todos que assistiram, por fim. Se ninguém assistir, isso aqui não tem sentido nenhum. Muito obrigado e boa noite a todos. Tchau, pessoal. Obrigado.